Ok, lá vai! O que será que vou ganhar? Isso! Que emoção! Oh, boa jogada, querida! O que tem dentro da caixa? Mas o quê? É um cartão de crédito! Uau! Que fantástico! Mal posso esperar pra usar! Tô muito feliz! Boas compras! Isso pode ter sido um erro! Uhul! Cadê minha meia? Quer dizer, estava bem ali! E perdi meu AirPod! É? Aham, já sei! Oi, mamãe! Como posso ajudá-la? Essas coisas são minhas? Não, são minhas! Tem que comprar! Tá brincando comigo! Tem que pagar! Não vou comprar minhas próprias coisas! Vou sair daqui! E a meia vai comigo! Hã? Como você chegou aí? Acho que você se esqueceu de pagar! Não tenho tempo pra isso! Ok, você está presa então! Pode explicar isso aos policiais! Lizzie, o que você está fazendo? Tentei te dar uma chance! Até mais! Lizzie, volte aqui! Esse livro é muito interessante. Vou colocar o esmalte aqui. Sim, parece bom. Acho que estou pronta. Oh, olhe para ela. Parece divertido. Bem-vinda ao meu salão de beleza. Eu estava querendo fazer as unhas. Deixe-me ver. Estão terríveis. Quem é que cuida delas? Não, vai dar muito trabalho. O que você quer dizer com isso? Ah, então é assim. Ok, talvez isso faça você mudar de ideia. Acho que não. Temos altos padrões aqui. Isso é tudo que eu tenho. Tão pobrezinha. Ok, você pode usar meu cartão de crédito. Espera um pouco, ele é meu? Isso não vem ao caso, mamãe. Você vai pagar? Não acredito que estou fazendo isso. Obrigada, sente-se. Na verdade, estou ansiosa. Trabalho com a tecnologia mais avançada. Com esse aplicador automático de unhas. É tão exclusivo. Portanto, você é muito sortuda. Uau, é tão futurista. Tenho orgulho dele. Eu mesma que fiz. Fiz um furo em um copo de papel. Depois virei ele de cabeça para baixo. Aí precisei cortá-lo pela metade. Deixei a parte de cima de lado. Parece bem comum. Depois adicionei um pouco de cor. Contornei o buraco com uma caneta rosa. Fiz uma linha fina. Bem assim. Em seguida, desenhei um coração. Tudo pra ficar bem lindo. Coloquei mais corações, cada um de uma cor. Ficou legal. Depois levantei o copo e coloquei o desenho da Barbie em cima. Depois desenhei as unhas. Fiz todas em uma tira de papel. Depois pintei. São muito exclusivas. Uau, são tão coloridas. Em seguida, cortei cada uma delas e colei no copo. Assim as pessoas podem ver o que eu ofereço. E podem escolher o que quiserem. Aí coloquei uma placa da Barbie. Mas ainda tem muitas coisas a serem feitas. Peguei um palito de madeira e uma tira fina de EVA. Enrolei a tira no palito, mantendo bem apertada. Parei de enrolar aqui. E colei as unhas no EVA. Deixei um espaço entre elas. Ficou legal. Todas estão no EVA. Agora é só colocar no copo. Vai ser fácil. Agora está pronto. Vamos experimentar. Coloque seu dedo dentro do buraco. O palito vai girar. E o desenho vai ser aplicado na sua unha. Uau, veja isso. Precisamos fazer o resto. E aí, gostou? Adorei. Estou me sentindo tão elegante. Você tá maravilhosa. Obrigada, querida. Preciso me concentrar. Calma, quase consegui. Uau, uau, isso foi muito legal. Tô indo bem. Nada pode me deter. Espere! Não! Agora não! Por que isso tinha que acontecer? Lizzie, você tá bem? Diga à mamãe o que aconteceu. O jogo quebrou! É a pior coisa de todas! Preciso consertar isso. O velho e confiável ursinho de pelúcia. Veja o que eu tenho. Sério, mãe? Veja que porquinho fofo! Tire isso de perto de mim! Tudo que resta é esse papelão. E isso não vai animar a Lizzie. A menos que... Tive uma ideia! Ela vai adorar isso. Vou começar desenhando linhas nos cantos do papelão. Bem assim. Em seguida, precisarei de uma tesoura. Vou cortar ao longo da linha. Não quero cortar muito. Vou fazer isso em cada uma das linhas. É perfeito! Agora posso dobrar as laterais. Os cortes facilitam muito. Agora preciso de cola quente. Vou aplicar um pouco de cola bem aqui. Farei isso em cada canto. Essa tira de papelão vai ficar dentro da caixa. Quero que se encaixe direitinho. Vou usar a pistola de cola para mantê-la no lugar. Vou aplicar uma linha de cola na parte de baixo da tira. Agora preciso de um palito de madeira.
Fiz um furo em tampas de garrafa de refri e vou enfiar o palito nelas. Isso vai ficar na seção do meio. Agora vou precisar de um tubo de papel higiênico. Vou passar outro palito por ele. Vou inseri-los na caixa. Esse desenho pode ficar em cima dos tubos. Vou colocar um pedaço de fita adesiva nas tampas dos refris. E depois vou puxá-lo até a outra extremidade. Vou anexar o Mario a ele. Vou finalizar com uma tampa. E agora só falta pintar. Mal posso esperar pra mostrar pra Lizzie. Veja o que eu tenho. Acho que você vai gostar. Hã? O que é isso? Parece divertido. É igual o meu jogo. Veja, o Mario tá pulando. E se eu girar isso, ele se move. Isso é muito legal. Você viu isso, mãe? Tô me divertindo muito. Oh, fico tão feliz. A mamãe precisa ir agora. Valeu, mãe. Fala, galera. Aqui é a Luna. Estou de volta pra mais uma história. Então, essa é a minha escola. Capitão chegando. Brincadeira, sou só eu. Uou! Vou mostrar pra vocês como é o meu dia. Essa é a minha chance. Tenho que estar ótimo. Nada pode estragar esse momento. Uou! Luna! Foi mal! Hã? Minha mochila! Ah! Ah! Por que estamos gritando? Preciso consertar isso. Me dá só um segundo. Vou colocar isso aqui. Um pequeno corte ali. E eu fiz uma mochila nova pra você. Espero que você goste. Uou! Adorei! Pessoal, vocês precisam ver isso! É a mochila mais bonita de todas! Digam oi pro Brian! É melhor eu ir pra aula! Te vejo por aí, Brian! Oh, não! Espere, Luna! Mais um dia ganho honestamente. Mas alguém precisa trabalhar. Essa coisa funciona mesmo? Hã? Que barulho é esse? Isso é muito legal! Hã? Bem-vindo à minha loja de brinquedos! Dê uma olhada! Aqui não é a brinquedoteca? Uou! Olha isso! Quanto brinquedo! Todos os meus sonhos estão virando realidade! Por onde vou começar? Boas compras! Uhul! Vou levar este. E este? Acho que isso é tudo. Deixa eu registrar aqui pra você. Que gosto bem caro o seu. Não gosto desse barulho. Vai dar $1 milhão. Hã? É uma pechincha! São muitos zeros. Talvez eu precise baixar meus preços. Não tem problema. Que tal? Satisfeito? Bem melhor. Assim eu tenho condições. Posso pagar com cartão? O quê? Não! Só aceitamos dinheiro. Está vendo? Tem uma placa. Não tem problema. Vou usar o caixa eletrônico. Não olhe pra minha senha. É segredo. Espere um pouco. Não vai demorar muito. Também precisarei de algumas moedas. Ah, isso deve ser suficiente. Aqueles brinquedos serão meus! Aqui está. Uau! Isso foi muito legal! Como você fez isso? Vem aqui, vou te contar. Tudo que você precisa é de papelão. Primeiro faço um esboço das entradas e depois recorto. Em seguida, preciso de um pequeno quadrado de papelão. Vou fazer aberturas nele, assim mesmo. E passo cola nas extremidades. Não muita. Em seguida, vou colar nas entradas. Enquanto isso, posso fazer meu cartão de banco. Vou colorir um pedaço de espuma branca. Só preciso ter certeza de que encaixa. Ele deve deslizar pra dentro e pra fora. Parece que está bom. Gostei dele assim. Agora vou virar. E preciso de outro quadrado pequeno de papelão pra colar na borda das entradas. Farei isso em todas. Colando bem no lugar. Ficou bom. Agora preciso de um pedaço grande de papelão para enrolar e fazer um tubo. Deixarei uma pontinha no final, onde vou passar cola. Vou passar uma linha de cola aqui, para fechar bem o tubo. Aí pressiono com cuidado. Em seguida, colo ele sobre o papelão. Vou colocar outro quadrado aqui. Agora preciso fazer uma caixa. Colocarei um pedaço grande de papelão em um lado. Então já posso levantar ele. A próxima peça será a parte traseira. Usarei cola para fixar bem no lugar. Em seguida, preciso colocar um pedaço de papelão em ângulo. E posso acrescentar o lado final. Vou enrolar dinheiro para colocar nas entradas. As moedas vão pro tubo. Quando coloco o cartão na entrada, ele empurra o dinheiro para fora. Assim! Depois, só preciso fazer uma decoração. Bem legal, né? Ele mantém todo o meu dinheiro seguro. Quero testar. Você pode trabalhar na loja. Hã? E eu vou levar isso. Tchauzinho! O quê? Hey! Muito bem, tem esta casinha de bonecas, como vocês podem ver. Uhum.
E como podem ver, está faltando um sofá. Vocês precisam fazer um. Fazer um, é? Como será que vou fazer isso? Peraí, tive uma ideia. Ok, o sofá está ali. Hora de tirar algumas medidas. Onde ela foi? Eu, hein? Vou fazer um sofá de origami. Vou dobrar o papel ao meio, juntando duas pontas. Depois vou abri-lo e fazer o mesmo com as outras pontas. Agora vou dobrar uma ponta aproximando ela do meio do papel. E depois desdobro e faço isso de novo. Agora vou manter a pontinha dobrada e voltar com essa aba para o meio do papel. Preciso fazer uma dobra perfeita. Depois faço o mesmo processo do outro lado. Até aqui está tudo certo. E agora vou aproximar essa aba do centro. Muito bem, vamos para as próximas etapas. Mais dobradiças no meio. Dos dois lados de novo, está ficando um pouco mais difícil dobrar. Ok, agora vou desdobrar um pouquinho, mas preciso dobrar as outras pontas até o meio agora. E depois, desdobro e dobro de novo até a nova linha central. E agora dobro mais uma vez. Não posso esquecer de virar o papel para fazer o mesmo do outro lado. Está começando a ganhar forma. Muito bem, desdobro e redobro mais uma vez. Precisamos de um retângulo. E agora vou dobrar as pontas para dentro, para formar uma caixinha. Preciso fazer do outro lado também. Ótimo! Agora vou fazer mais uma caixinha. Vou encaixar uma caixinha na outra. Isso, essa parte está pronta. Agora vamos usar estes pedacinhos de papel. Vou dobrar ao meio sem amassar e depois coloco ele nas laterais da caixa. Aqui também para formar os braços do sofá. Sabe de uma coisa? Precisamos de almofadas também. Tcharam! Ficou muito fofo! Aqui está meu sofá, senhor bruxo. Excelente trabalho! Preciso medir cada parte. Ah, ok. Agora é só fazer os cálculos. Estou estranhando ela não ter voltado até agora. Oh, ela dormiu? Bem, estou feliz com meus resultados. Vou colocar meu sofazinho aqui dentro. Próximo desafio. Quero que vocês façam isto. Ok, acho que consigo fazer. Vou usar este papel. Qual será a melhor forma de fazer este barco, hein? Ah, mas caramba, eu queria mesmo estar dentro de um barco de verdade, navegando em um mar azul, com o sol e o vento batendo em meus cabelos. Ah, tão relaxante e lindo. Eu poderia passar o verão inteiro dentro de um barco. Parece que ela está perdida nos próprios pensamentos de novo. Ah, mas ela vai se dar mal de novo. Melhor dar um toque nela. Hã? O quê? Temos que fazer barcos de origami. Ah, é mesmo. Ok, vou começar. Dobro o papel ao meio no sentido do comprimento. Ok, ficou certinho. Bom começo. E agora viro o papel e dobro o outro lado também. Preciso dobrar bem certinho. Ok, vou abrir e dobrar uma ponta em direção ao meio. É parecido com o processo do aviãozinho de papel. Mas não pode ser um avião, claro. Precisa ser um barco. Dobro esta aba para cima, já está com o formato de barco. Ou de chapéu de capitão. Ok, a próxima etapa é um pouquinho mais difícil. Tenho que abrir este triângulo e depois dobrá-lo de novo. Depois, coloco essa pontinha aqui embaixo, sob a outra, para deixar plano. Volto a dobrar as pontas para cima. Veja, fiz um triângulo legal, mas ainda não é um barco. Preciso abrir assim e dobrar de novo. E agora, para finalizar... veja! Abro a dobradura e agora é um barco. Cool, ótimo! Adorei! Agora temos dois barquinhos. Somos incríveis! Parabéns para as duas. Vocês passaram nesse desafio. Ei, peraí! Vem comigo, vamos testar estes barcos! Ei, aonde vocês estão indo? Agora sim, a banheira tá cheia! Pronta para navegar? Aê, veja! Estão flutuando, que gracinha! Oh, eles estão começando a ficar ensopados! Bem, são papel, né? Preciso dar um jeito nestas unhas! Oh, vocês estão prontas? Ok, aqui está o próximo desafio. Unhas! Entendi. Hora de arrasar com meu kit de manicure. Vamos ver. Por onde vou começar? Com as azuis, claro. Elas combinam com a minha roupa. Muito bem, hora de começar a colar essas belezinhas. Isso, veja só isto. Desafio cumprido. Quê? Ah, não. Não era disso que eu estava falando? Uau, suas unhas estão ridículas. Vou usar o origami de novo. Vou pegar este cantinho aqui e puxá-lo até outra ponta, dobrando ao meio.
Depois, dobra a outra ponta para formar um triângulo no topo. Agora, dobra esta ponta também, para formar outro triângulo. E a última ponta também. Ok. Agora preciso dobrar isto aqui para cima. Agora vou virar o papel e dobrar ao meio. Legal, ok. Vou abrir e depois dobrar essa ponta para baixo. Vou virar de novo, dobro. E depois a última parte. Este projeto tem muitas dobraduras. Mas ainda quero dobras perfeitas, apesar do papel estar ficando mais grosso. Esta etapa é mais complicada. Tenho que abrir esta parte e colocar a ponta para dentro. Mas é isso! Veja só! Agora é só pôr meu dedo aqui. Tcharam! Veja estas unhas! Macabro! Parabéns! Por que minhas unhas não são boas o suficiente? Você tinha que ter visto a sua cara. Credo, quanta maldade! O que você acha que será o próximo desafio? Um grow! Este é o seu próximo desafio. Como vou fazer isto? Não sei por onde começar. Já sei! Tenho meus fones de ouvido. Vou colocá-los no ouvido. Vai dar certo. Hora de ouvir esta playlist. Tô entrando no clima. Adoro esse tipo de música. Hora de começar a dobrar. Primeiro, a famosa dobra de ponta a ponta. E depois, faço o mesmo nas outras pontas também. Depois, dobro ao meio. Aperto bem as dobras e depois abro o papel de novo. Preciso fazer o mesmo com o outro lado. Ok, abro tudo de novo e então faço uma coisa mais complicada. Preciso usar as dobras existentes para fazer este triângulo. Agora preciso dobrar esta ponta até o novo meio. Muito bom! Agora o outro lado. Agora esta pontinha aqui em cima precisa descer, só que depois ela vai subir de novo. Agora viro o papel e faço o mesmo do outro lado. Ok, vamos virar de novo e abrir aqui um pouquinho. Agora mais uma dobradura complexa aqui. Mas agora ela ficará parecida com um diamante. Ok, mais dobrinhas de borda. Desta vez bem pequenas. Continuo alisando e apertando bem as dobras. E agora? Vamos virar e fazer tudo de novo, claro. Gosto desta etapa aqui. É muito divertida. Esta parte que parece uma perninha tem que ser dobrada para cima. E esta ponta para baixo. Está começando a tomar forma. Vamos usar uma tesoura. O corte precisa ir até o meio. Esta asa vai descer assim. E a outra também. Agora dobre estas abas assim. Uma, duas, três dobras. Isso, veja! Fiz um grow de origami. Que gracinha! Veja, ele até faz uma dancinha. Oi? Nossa, ela tá viajando de novo. Ei, o que você está fazendo? É que a minha playlist tá tocando. Ouve só. Minha nossa, agora tô entendendo. Que músicas top! Acho que vou dobrar o meu também. Dance, passarinho! Isso, meu grow tá pronto e vai dançar também. Veja só como eles se mexem. Eles estão fazendo a dança da chuva. O que está acontecendo aí? De onde está vindo esta música? Tô entrando no clima também. Agora tô entediada. O bruxo está de volta. Vamos ver o que ele vai propor. O próximo desafio é uma flor. Mãos à obra! Ok. Acho que já sei como fazer esta. Alô? Sim, espero que possam me ajudar. Obrigada. Aqui está. Por favor, assine aqui. Ótimo. Aqui estão suas rosas. Tenha um ótimo dia. Senhor bruxo, já tenho minhas rosas. Quê? Não foi isso que eu propus. Fala sério. Ok, beleza. Deixa eu tentar outra coisa, então. Muito bem, um pouquinho disto e mais uma coisinha aqui. E agora a tesoura. Ok, acho que é isso. Terminei. Tcharam! O que é isso? Parece que você não conseguiu cumprir o desafio de novo. Minha vez de tentar alguma coisa e usando minha tesoura. Mas primeiro, vamos dobrar. Ok. Vou usar esta régua e lápis para traçar uma linha. Ok. Agora estou pronta para fazer os recortes. Vou fazer uma franja por todo o comprimento da linha. De um lado até o outro. Hora de abrir. Ficou bem legal.
Agora vou pingar um pouco de cola nesta parte aqui. Depois, viro a parte de cima do papel e prendo na de baixo. Agora, vou precisar de um canudinho verde e de mais cola. Vou aplicar a cola ao redor deste canudo. É isso aí. Agora, põe o canudo sobre o papel e enrola o papel todo no canudo. Vamos, vamos, não pare. E agora, faça o mesmo com outro papel. Tá ficando ótimo. Isso, terminei minha flor. Uau, eu vi o que você fez aí. Brilhante. O quê? Acho que ele tem razão. É bem legal. Ah, ela tá tão triste. Ei, fiz uma pra você também. Oh, uma roxa. Muito obrigada. Você é uma ótima amiga. Ah, elas finalmente fizeram as pazes. Vamos nos divertir, meninas! Selfie! Hey, abram a porta! Vocês ouviram algo? Quem pode ser? Olá! O que está acontecendo aqui? Suas crianças irritantes e sua música moderna! Ha, tô tentando dormir! O quê? Quem chamou a vovó? Vovó? Como você se atreve? Eu vou te mostrar! Uma vovó pode fazer isso? Oh! Que emoção! Foi uma sensação boa! Ok, isso pareceu desnecessário. Eu deveria ter baixado o volume. Vocês viram isso? E agora o que vamos fazer? Dei uma olhada aqui. Podemos usar isso. Que vovó furiosa, hein? Alguém sabe fazer beatbox? Essa festa acabou. Vamos embora, garotas. Mas... Isso é o pior. Pelo menos ainda tem os lanches e as bebidas. E são todos meus. Isso me dá uma ideia. Preciso de um tubo longo de papelão. Esse é o tamanho perfeito. Em seguida, preciso do meu telefone. Vou desenhar uma linha na parte inferior. Isso é tudo de que preciso. Agora vou cortar. Eu preciso de uma camada de tinta. Adoro esse roxo. Cubro o tubo com ele. Quando estiver seco, preciso de 2 copos de bebida. Fiz buracos neles. Vou pôr um em cada extremidade. Assim. Tá pronto. É meu próprio sistema de alto-falantes. Vamos experimentar. Vou colocar meu telefone no slot. E depois toco minha música. Agora vamos dançar. Uhul! Ótima festa, Grace. Acho que tá tudo pronto. Ah, ei, Mindy! Você finalmente chegou! Você realmente mora aqui? Ah, bem. Oi. Sente-se, fique à vontade. Espero que você goste de salgadinhos. Eu adoro. Ah, tudo bem. Obrigada. Tô com fome. Ah, isso não tá funcionando. Acabei de fazer as unhas. Ah, não consigo alcançar. Vamos, eu quero esses salgadinhos. Isso é muito frustrante. Ok, agora vai. Ah, minha unha! Minha linda unha! Tudo isso é culpa sua! Uou, não tão rápido. Apenas relaxe. Acho que posso consertar isso. E tudo que preciso são essas bases para copos. Bem, pedaço de papelão. Dê uma olhada nisso. Vou colocá-lo sobre a mesa. Preciso da minha pistola de cola para isso. Passo a cola ao longo da borda do papelão. Só preciso fazer de um lado. Então vou para outra peça. Pressiono para ter certeza de que está seguro. Tenho outro pedaço do qual cortei um círculo. Faça o mesmo com esse. Ponho aqui mesmo. Em seguida, colo um pedaço de papelão circular em um quadrado. Vou colocar no meio. Faço o mesmo no outro lado. Agora enrolo o papelão ao redor dos círculos. Uso essa tira para manter no lugar. Isso parece seguro. Eu fiz um furo em cada ponta. E insiro um palito de madeira. Isso é perfeito. Pode ir para minha caixa. Fiz um furo em um dos lados para prender. Me certifico de que gire. Agora posso completar a caixa. Coloco um disco de papelão em cima. Vou fazer mais 2 caixas, mas ainda não terminei. Corto um pedaço de papelão e aplico cola. Essa vai ser a minha base. Seguro até que fique presa. Faço o mesmo do outro lado. Aí coloco um longo pedaço de papelão na parte inferior. E posso anexar minhas caixas. Vou organizá-las ao longo da parte superior. Está ficando bonito. Temos um dispensador de salgadinhos. Uau, isso parece bom. Vou escolher esse. Não tá funcionando. Tá brincando comigo. Deixa eu te mostrar. Gire o disco. E os salgadinhos vão cair no copo. Uau, isso é muito legal. E não quebrei nenhuma unha. Meu favorito. Já abriu o apetite. Acho que mereço uma recompensa. Eles são tão bons. Você sabe que isso não é tão ruim. Não, é incrível. Esse desenho tá ficando bonito. O que mais eu devo fazer? Vou brincar com meus brinquedos. Pegue isso. Eu adoro dinossauros. Eles são muito legais. Eles seriam o melhor animal de estimação.
Enfim, onde eu estava? Assim! Veja só a Grace. Ela tem uma imaginação e tanto. Gostaria que eu tivesse algo que eu pudesse fazer por ela. Deixa eu pensar. Ela adoraria isso. Mas é muito caro. Não posso me dar esse luxo. O que eu vou fazer? Espere um pouco. Talvez eu possa fazer algo em vez disso. Tudo o que preciso é de um pouco de papelão. Felizmente, temos muito disso. Vou começar com essa caixa grande. Vou pegar minha tesoura. Faço um corte diagonal nessa aba. Vou até o canto. Aí, faço o mesmo no lado oposto. Em seguida, é hora de usar a confiável pistola de cola. Aplico cola ao longo da borda. Mas não quero fazer bagunça. Agora posso colar essas abas. Faço um buraco bem aqui. Cortei uma segunda caixa para parecer a cabeça de um dinossauro. Isso pode ficar em cima. Tenho que pintar. Verde é a cor perfeita para um dinossauro. E tinta spray realmente acelera o processo. Ainda há mais a ser feito. Passo cola na cabeça. Grudo esse pedaço de papelão pontudo nela. Parece bom. Agora o mesmo na parte de trás da caixa. Vou trabalhar de cima para baixo. É aqui que a cauda vai ser posta. Agora vamos aos retoques finais. Experimente, querida. Uau, eu sou um dinossauro! Não se aproxime! Vou te pegar! É assustador! Eu realmente preciso de um dia de spa. Mas o que se pode fazer? E veja essas joias. Lembro de quando eu costumava ter diamantes e pulseiras de ouro. As coisas realmente mudaram. Ainda acho que são muito bonitas, mãe. Você sempre parece tão glamurosa. Isso é muito gentil, querida. É melhor eu ir. Tchau, Grace. Tenha um ótimo dia, mamãe. Essa é a minha chance. Finalmente, eu posso invadir a caixa de joias da mamãe. Uau, olha só isso. Vou aparecer com uma modelo. O que mais ela tem? Dê uma olhada nesses brincos. E esses anéis. Uau! Finalmente em casa. Me sinto tão crescida. A mamãe já chegou? Oh, isso não é bom. Oi, Grace. Voltei. Mal posso esperar para relaxar. O que eu vou fazer? Isso tá uma bagunça. Vou me meter em um grande problema. Vamos! Ah, não tá funcionando. Vamos desacelerar as coisas. Perfeito. Uou! Ei, isso é muito legal. Não achei que fosse funcionar. Mamãe? Uhul! Ufa, ela não percebeu que eu tô aqui. Espere um pouco. Posso usar esse papelão. É exatamente o que preciso. Vou colocar minha mão nele. Em seguida, desenho ao redor dela. Quero o contorno da minha mão. Isso vai ser ótimo. A mamãe vai ficar muito impressionada. Ok, essa é a primeira parte concluída. Agora vou cortar e aplicar cola. Vou passar na palma da mão. Quero ter certeza de que tenho o suficiente. Isso parece correto. Em seguida, colo outro formato de mão nele. Depois é hora de pintar. Esse laranja é tão brilhante. Adoro. Vou deixar secar. Faço uma base para ele com um pedaço circular de papelão. E esse é o produto final. Toca aqui! Ah, esqueci da mamãe. Não posso ficar por aqui o dia todo. Ainda tenho coisas para fazer. Tenho que ir. Com licença, estou passando. Ups, quase esqueci. Toda essa correria dá uma fome tanta. Preciso de um lanche. E sei exatamente o que vou comer. Tenho certeza de que a mamãe não vai se importar. Me dá! Enfim, você tá de dieta, mãe. Ufa, tô tão exausta. Vamos voltar ao normal. Oi, mamãe! O que está acontecendo aqui? Veja meus colares. Como você pode? Não entre em pânico. Tá tudo sob controle. O que é isso? É para as minhas joias? Essa é uma boa ideia. Vou colocar meus anéis aqui. Isso é ótimo. Vai manter tudo limpo e organizado. Não acredito que você fez isso. Você é muito talentosa. Sim, eu sei. Quero dizer, é muito útil. Entendeu? Você merece um presente. Hã? Como isso aconteceu? É muito estranho. Obrigada, mamãe. Adoro chocolate. É muito gostoso. Aqui vamos nós. Obrigada, querida. Me dá um abraço. Alô? Sim, preciso de um designer para um novo espaço que eu tenho. Ok, não se preocupe. Ele disse que estará aqui rapidinho. Ah, ali está ele. Muito bem, precisamos que esse espaço fique absolutamente perfeito. Sim, entendi. Esse espaço é de fato uma tela em branco para trabalhar. Ok, aqui está o projeto. O que vocês acham? Ai, minha nossa, sim! É absolutamente perfeito! De jeito nenhum, não é disso que precisamos. Ah, entendi. Bem, eu também tenho alguns outros projetos para vocês. Não, eu odeio azul. É muito triste. Tudo bem, que tal algo mais cítrico?
Ah, quero dizer, acho que está bom assim. Sim, vamos com esse. Não se preocupe, tenho certeza que vai ficar bom. Perfeito. O orçamento total para o projeto será desse valor. Definitivamente não temos como pagar isso. Ou talvez... Isso não entra no nosso orçamento. Não. Bem, a arte não é uma coisa barata, minhas queridas. Até mais. Que seja. Vamos dar nosso próprio jeito. Vem comigo. Viu? Isso sim encaixa mais com o nosso orçamento. Quer dizer, eu acho... Tem muita coisa aqui. Confie em mim. Você só precisa ter um olho clínico para as coisas certas. Como talvez aquele busto. Ou aquela luminária. Olha ali. É disso que precisamos. Entregue um pouco do dinheiro. Oh, tá bom, aqui está, moça. Nosso dinheiro. Essa é uma piada? Não é o suficiente para pagar o que vocês querem. Oh, precisamos de mais dinheiro. Ah, ok, tudo bem. Aqui está o resto da grana. Isso deve ser suficiente. Aqui está. Muito obrigada por tudo. Ei, mas o quê? Acabamos de comprar a estante inteira? Parece que sim. Ah, e não se esqueça da sua outra compra. Ah, certo. Obrigada mais uma vez e tenha um ótimo dia. Ei, olha, eu tenho o pequeno colchão que compramos. Ótimo, agora desenrole-o. Ah, certo, ok, aqui vai. É bonito. Deixa eu colocar um cobertor nele. Eu tenho esse amarelo aqui. Pronto, lindo e confortável. Mas ainda não terminei. Vou precisar dessa cola quente para o próximo passo. Vou adicionar uma linha de cola na parte de baixo do colchão. Só um pouco assim ao redor do canto. Agora está pronto para a coberta. Isso vai mantê-la no lugar. O que você acha? Não ficou lindo e confortável? Uau, muito bem. Estou impressionada. Mas agora é minha vez. Você pode querer sair daí, pois tenho mais prateleiras para arrumar. Pronta? Pois aqui está a próxima. E a última. Uou, perdi o equilíbrio por um segundo. Acerto a cobertura. Ou base, depende. Ah, beleza, hora de colocar algumas das minhas coisas. Vou rastejar para dentro. Eu tenho todas as minhas almofadas para cima também. Não posso esquecer da minha luminária de flamingo. Ela deixa tudo iluminado. E aí, alguns dos meus livros favoritos nesse nicho aqui. E as minhas plantinhas. Elas me deixam tão feliz. Tenho que me certificar que essas almofadas estão todas lindas e fofinhas. Ei, acho que terminamos tudo. Que espaço privativo aconchegante e confortável que fizemos. Ficou ótimo. Beleza, deixa eu guardar minha coleção de discos. Não tem lugar nesse nicho. Ou neste. Ela já encheu todos. Ela tá monopolizando todo o espaço para guardar coisas. Não é justo. Bem, o que eu vou fazer agora? Tem mais espaço, é claro. Mas não tem mais prateleiras. Bem, acho que vou conferir o que tem no quarto antigo. Talvez tenha algo por aqui que eu possa usar. Isso é uma pilha de fitas VHS? Ei, acho que tive uma ideia. Sim, eu definitivamente vou tentar isso. Venham comigo, fitas. Vocês estão obsoletas, mas eu sei uma maneira de torná-las úteis mais uma vez. Uou, é melhor colocá-las no chão. Oh, ok, tem um pouco de cola ali. É exatamente o que eu preciso. Vou colocar um pouco de cola na parte de trás da fita. Agora vou colocá-la onde eu quero que vá, sobre outra fita. Aí vou construir uma estrutura de fitas e cola. Nem acredito que as pessoas usavam isso para assistir a filmes e outras coisas. E agora finalmente tenho uma estante que posso usar para as minhas coisas. Globo de espelhinhos está ok. Agora os meus discos. Perfeito! Posso guardar meu jogo de damas e tabuleiro de xadrez aqui também. E minha própria luminária para iluminar o espaço. Sim, tô tão orgulhosa do que eu fiz. Olha isso. Agora todas as minhas coisas têm seu próprio lugar. Porém, ainda parece que está faltando alguma coisa nesse quarto. Hora de colocar alguns penduricos e pôsteres. Tem um. Dois. E que tal o terceiro? Um lindo céu assustador com morcegos. Bem como eu gosto. Esse lugar está realmente começando a se ajeitar. Eu tô amando muito. E agora eu poderia dar uma dormidinha. Porque tô cansada e mereço um descanso. Bom dia! Uou! Olha o que você fez enquanto eu dormia. Uau, tudo ficou muito bom. E agora é hora de um chazinho. Ei, tá acordada? Fiz um chá de café da manhã pra você. Ah! Oh, não! Ai, que chato. Agora tem chá no tapete novo. O que você estava pensando? Desculpa, eu só queria te fazer uma surpresa. Não se preocupe, acho que tem algo aqui que pode ajudar. Ah, pronto. Olha, eu tenho fita. Vou colocar tiras dessa fita por todo o tapete. Vou usar diferentes ângulos e comprimentos por todos os lados. Pronto, esse é o último pedaço e vou colocá-lo aqui. É hora de pegar a tinta spray. Vou usar cores diferentes e preencher os espaços no tapete.
laranja e verde. E agora é hora de um pouco de roxo também. Vai ficar com uma cara meio de carnaval. Prontinho! A última forma foi colorida. E agora que secou, posso tirar a fita. Olha isso! Vai revelando o desenho que ficou por baixo. Uau! Esse tapete ficou maravilhoso! O que achou do meu novo tapete? Vai lá, experimenta! Ok, com licença! Você é muito esperta! Eu sei, eu sei. Às vezes posso ser genial. Sim, você está certíssima. Que tédio! Ei! Jen! Jen! Preciso acertar esse acorde. Oh, pare de gritar meu nome. Estou ocupada. Vai cuidar das suas coisas. Ah, é? Bem, vamos ver como ela toca com distrações. Só um pouco mais perto e... Ei, para com isso! Tira isso daqui! Uau! Olha ela voando pelo ar. Isso me deu uma ideia. Está pronta a mola? Bora lá! Muito bem, só tenho que fixar esses ganchos no teto. E agora posso pendurar minha mola no gancho. Ótimo! Agora vou colocar mais algumas perto dessa. Uau! Que coloridas e elásticas! Amei! Oh, pobre da Jen. O quê? Não estou com dificuldades com esse puppet. Aqui, pode ficar com ele. Ah, ok. Ei, tive outra ideia ótima. E se eu pendurar na parede assim? Sim, ficou ótimo! Agora vou pegar o resto dos meus puppets. Só tenho que preencher todo o espaço em branco com eles. É só ajeitar bem neste espaço vazio entre os outros. Vou trazê-los para esta parede também, porque o canto não precisa ser o fim das decorações de parede. Mais um aqui embaixo para que as coisas fiquem simétricas e prontinho! Sim, eu amei! E agora posso brincar com os puppets quando quiser! Pop, pop, pop! Uou! Olha o que você fez com esse canto aqui! É muito divertido! Curti! Muito bom! Agora eu tive uma ideia! Aqui, deixa eu tirar uma foto sua! É uma parede ótima para selfies! Oi! Vejam eu me divertindo na minha parede de puppets! Perfeito! Aqui, olha como ficaram as fotos! Essa ficou ótima! Não creio! Ficou ótima! Manda pra mim! Ah, esse espaço está finalmente começando a ficar com cara de casa. Ah, mas o que a Jenny está trazendo pra cá agora? Cuidado! Tô rolando isso aqui! Pronto! Esse é o lugar que eu queria! Surpresa! É um assento que eu fiz! Uau! Que fofinho! Como você fez isso? Vou te contar. Comecei com um monte de caixas de ovos. Então, comecei a empilhá-las. Elas se encaixam perfeitamente, viu? São super fáceis de empilhar. Quando a pilha estava bem alta, como eu queria, eu a virei de lado. A parte seguinte foi um pouco complicada, pois eu tive que fazer uma forma de sanfona com a pilha. Até formar um círculo quando as duas pontas se encontram. Depois, foi só adicionar uma cobertura de espuma para a almofada. Eu tinha esse cobertor amarelo, então cobri tudo. E daí, usei um grande elástico roxo que eu tinha para fixar o cobertor no lugar. E foi isso! Minha poltrona estava pronta! Não só ela, mas agora o nosso quarto também está completo. Quase não acredito como transformamos tudo! Sem brincadeira! Você tem sua cama aconchegante e seu canto de puppet. Essas são duas das minhas partes favoritas. Mas não se esqueça, você tem seu canto artístico super legal do seu lado e a cama em cima. Oh, nós trabalhamos pesado e valeu muito a pena. Toca aqui! Ah, tô tão entediada. Esse assunto é importante. Sunny? Ah, sim, claro. Oh, é sempre assim. Ah, o que tá acontecendo? Ah, certo. Não é tão ruim assim. Acho que uma boa postura é importante. Pelo menos eu não sou a única. É meio humilhante. Shh, tô tentando me concentrar. É tão injusto. Ah, mãe. O que foi? Olha isso. Me dá um... Por favor. Ah, sim, é claro. Uau, nem acredito. É pra você. Uau, obrigada, mamãe. O que é? Um globo de neve? O que eu vou fazer com isso? O quê? Você não gostou? Eu queria isso aqui. Por que mamãe fez isso comigo? Não vou desistir. Só preciso ser um pouco mais convincente. Persistência é importante.
Eu preciso comer mais fibras. Oh, posso ajudar? Você vai precisar disso. E eu preciso disso. É uma brincadeira? Tá, faço qualquer coisa pra ter um pouco de paz. Uau, essa loja de brinquedos é fantástica. É melhor eu agir como uma profissional. Estamos procurando isso. Minha filha, não tem outro assunto. Por favor, me diga o que você tem. Ah, claro, está bem ali. Sério? Uau, está em oferta. É meu dia de sorte. Espera. Isso não pode estar acontecendo. Qual é o problema? Não, o brinquedo. Parece que esgotou. Acabou-se o que era doce. Mais sorte da próxima vez. Não, você não entende. Preciso disso. Preciso pensar em algo. Talvez eu possa usar esse papelão. Acho que sei o que fazer. Junto alguns pedaços de papelão assim. Quero criar uma caixa. Os doces sairão por este buraco. Uso dois palitos nas laterais. Corto e colo algumas camadas de papelão, assim. Passo um espetinho de madeira aqui na parte de cima. E coloco elásticos em ambos os lados do espetinho. Agora isso pode ir para a caixa. Isso vai ficar na parte onde tem o buraco. Puxo esse elástico sobre o palito vertical. Agora do outro lado. Chegou a hora de testar com o doce. Quando empurro o papelão, o doce cai através do buraco. Agora tenho que trabalhar na parte superior. Preciso de planos inclinados. Já posso encaixar o painel frontal. Coloco este cubo de vidro sobre a caixa. E acrescento uma tampa. Agora posso encher com doces. Estes são os preferidos da Sunny. Vou fazer uma carinha aqui. Quero que fique divertido. Funciona! O que acha, Sunny? Uau! É uma máquina de chiclete! Aperte o nariz e veja o que acontece. Adorei! Quero mais. Deixa alguns pra mim. Não prometo nada. Mãe? O que foi? Olha! Eu quero! Mas... Haja paciência. Você está com o pagamento atrasado. Espere. Talvez eu tenha um pouco de dinheiro. Aceita uns fios? Desculpe, é tudo que eu tenho. Não, já chega. Cai fora daqui. Imagina, fios. É ultrajante. Acho que você precisa procurar outro lugar para viver. Não deve ser muito difícil de vender. Amo o meu trabalho. Sou uma pessoa do povo, sabe? Não me lembro dessas placas. O que aconteceu aqui? A casa está à venda? Como? Estamos sendo despejadas? O que está havendo? Isso não vai acontecer. Oh, temos tanta tralha. Ok, e agora? Mãe, o que é isso? Ah, você viu, hein? Temos que mudar de casa? Nada pode ser pior. Espera um segundo. Acho que sim o que fazer. Só precisamos dessas caixas. Vou colocar essa exatamente aqui. Também preciso da minha pistola de cola quente. Cubro a parte superior da caixa com cola. E colo uma segunda caixa aqui. Deito as duas de lado. Para empilhar mais caixas. Agora preciso deste tubo de papelão. Passo a cola ao longo de toda a lateral. Isso deve ser suficiente. Pressiono o tubo sobre a cola. Ainda está faltando algo. Já sei. Este será o telhado. Encaixou perfeitamente. A seguir, preciso decorar. São os pequenos detalhes que fazem a diferença. Agora vou revestir o telhado. Fiz este limão de papelão. E também esses pompons. Quero que fique divertida e bem colorida. Esse é o toque final. Minha própria banca de limonada. Oh, quase esqueci. Preciso de limonada. Acho que é tudo. Estou tão feliz com isso. Está na hora de inaugurar. Estamos abertos para negócios. Só preciso dos clientes. Oh, está tão quente. Olá, me dá um copo. É exatamente disso que eu preciso. Estou tão feliz por estarmos juntas. Uau, eu adoro limonada. Vamos nessa. Dois copos, por favor. Vamos, pega o dinheiro. Saiam da frente. Eu também quero. Ok. Yay. Uau, eu sou rica. Mamãe, olha, eu sou uma empresária. Roubar um banco não é um bom modelo de negócio. Venha, vou mostrar a você. Abri uma banca de limonada. Uau, estou tão orgulhosa de você. Você é incrível. Espere, você tem alguns clientes.
Tem muito trabalho pela frente. Vai ser um dia movimentado. Quem é o próximo? Ok, turma. Quem acha que pode responder essas perguntas? Eu! Que tal a Sunny? Sim! Eu estava esperando por isso. É alto. Aqui está o giz. Vá em frente. Você não ficará desapontada. Fico feliz em ouvir isso. Parece que está indo bem. Isso é bom. Terminei. O que é isso? Professora? É uma piada? Quero dizer, tem que ser. Não existe outra explicação. Então, como me sair? Vou dar uma olhada. É interessante. Não estou muito certa sobre isso. Pensei que a resposta fosse 4. E quanto a isso? O que foi? É o número 5. Sei, não tenho certeza. Como podemos resolver isso? Já sei. Primeiro, eu preciso de um pedaço de papelão bem comprido. Em seguida, desenho os números sobre ele. Assim mesmo. E depois é só recortar. Vou decorar com estas pontas, para que fique brilhante e colorido. É exatamente disso que precisamos. É como um stencil para os números. Uau! Ficou muito legal! Que grande ideia! Aqui está. Experimente. Coloco o papelão sobre o quadro. Depois uso os stencils para desenhar os números. Assim é muito mais fácil. Quem me dera ter isso antes. Eu sabia que iria funcionar. Já está tudo pronto. Excelente trabalho, Sunny. Você merece um a mais. Estou tão orgulhosa de você. Uau! Sério? Uau! Muito bem, querida. Aqui está todo o seu material escolar. Tenha um bom dia na escola. Estude bastante. Sim, eu vou. Meu saco rasgou. Caiu tudo no chão. Não, querida. Ok, não se preocupe. Eu resolvo isso. Vamos ver. Tem que haver algo por aqui que eu possa usar. É hora de começar a trabalhar para criar uma solução. Tcharam! Uma mochila novinha e folha só para você. Uau, que incrível. Beleza, tô indo para a escola. Nos vemos mais tarde. Ok, senhorita. Qual mochila você gostaria de levar para a escola hoje? Não essa daí. É muito chata e fora de moda. Bem, tem essa roxa pequena. Ou quem sabe essa toda de ouro. Sim, essa que eu quero usar hoje. Excelente escolha, senhorita Emma. Aqui está. Tenho certeza que você terá um ótimo dia. Ufa, ainda bem que acabou. Rápido, adivinhe. Será rosa ou verde? Aqui vai. Hora de descobrir a verdade. Ah, é rosa. Sensacional. Veja que cor espetacular. Eu sou incrível. Que diacho. Eu estou tentando dormir. Eu estava feliz, mas agora estou brava. Por que você tem que ser tão má? Você acabou de jogar esse polvo de pelúcia em mim? Acabou. Estou por aqui com você. Ah, é? Bem, o que você vai fazer? Está na hora da batalha. Vamos, pode vir. Eu preciso de uma arma. Ia! Você acha que um macarrão de piscina tem alguma chance contra mim? De jeito nenhum. Bem, você tá errada. Eu tô aguentando. É ótimo. Tome isso. Isso. Eu me defendo. E ataco. Como ela consegue fazer tudo isso com esse macarrão de piscina idiota? Ei, que tal isso então? Guerra de travesseiros? O que você acha? Meu travesseiro de melancia sem dúvidas vai te derrubar. Ah, é? Partiu. Ai. Ainda tô sem fôlego. Isso é difícil. Não! Eu perdi essa? Sim, você perdeu. Eu disse que ia perder. E eu ainda não terminei. Espere, o que você tá fazendo? Você quer dizer com esse slime? Bem aqui nas minhas mãos? Tome isso. Bomba de slime. Droga, eu errei. Opa. Você acabou de jogar slime em mim? Olha o que você fez com a parede. Ah, meu Deus, será que isso vai sair? Acho que... talvez... ou talvez não. Você tá de brincadeira? Tá arrancando um pedaço da parede. Eu não sei se a fita vai resolver. Talvez cola? Isso não ficou bom. Sim, você tem razão. Ficou muito feio e óbvio. Espere, o macarrão de piscina. Olhe para esse lindo arco-íris de macarrão.
Hora de adicionar algumas luzes de LED. Vou deslizá-las para dentro do macarrão. Cortamos os tubos ao meio no sentido do comprimento, então isso não deve ser problema. Agora é hora de colocar esse arco-íris de volta em forma. Em seguida, precisamos de algumas nuvens para deixar ainda mais bonito. Oh, tão macio e fofinho! Ai, meu Deus, veja! Oh, olha só, vocês as duas aqui se dando tão bem. Eu fico tão feliz de ver. Oh, meu Deus, olha que lindo arco-íris na parede. Minhas meninas são tão espertas. Esse livro é realmente muito bom. Vou virar a página. Somos muito descoladas, sabe? Tudo bem, porquinho. Você vai no caminhão. Oh, ela é tão fofinha quando tá brincando com seus brinquedos. Pip, pip, estamos passando. Vamos, bebê coelhinho. Vrum! Ai, ai! Ah! Ai, meu Deus, o que aconteceu? Por que você tá chorando? Vem aqui, diga pra mamãe o que aconteceu. Ai, meu Deus. Isso tá ajudando? Minha pobre bebê e seus joelhinhos. Deve haver algo que eu possa fazer. Espere um momento. Eu sei o que posso fazer pra ajudar a minha filha querida. Fique aqui mesmo. Mamãe tem um plano. Assim, olá. Consegue entregar ainda hoje? Pode ser? Olá, foi você que encomendou o tapete? Vou abrir aqui mesmo. Yupi, parece divertido. Vrum! Vamos, caminhão! Oh, olha, ela pode ficar de joelhos agora. Tão linda. Hã? Senhora? Senhora? Uou, você estava sonhando, mas preciso do pagamento por esse tapete. Oh, certo, claro. O pagamento. Aqui está. Isso deve ser suficiente, certo? Espere, você está falando sério? Esse tapete custa 100 dólares. Ah, estou vendo. Você poderia fazer um desconto? Droga, que fracasso. Minha bebezinha parece tão triste. Espere um segundo. Acho que tem a solução. Certo, venha para a mamãe, macarrão de piscina. Temos trabalho a fazer. Vou usar esse estilete para cortar bem no meio, assim. Eu quero cortá-lo ao meio e o mais reto possível. Aqui está. Agora eu posso separar essas duas metades. E então vou fazer cortes aqui nas pontas, em ambas as metades do macarrão. Ficou bom. E agora mais alguns cortes aqui também. Eu só tenho que cortar pedaços do mesmo tamanho no espaguete inteiro. Acho que ficaram bons. Eu vou querer alinhá-los. Eu quero que eles fiquem desencontrados para que as corcovas se alternem. E acabei. Querida, mamãe fez algo para você. Acho que você vai adorar. Ah, você fez algo pra mim? Uau, amei! Vamos, ursinho e coelhinho. Temos que brincar. Mamãe, você é a melhor mãe do mundo. Hora de você cantar, ursinho. As árvores não deveriam cantar. Oh, já tá na hora de me levantar? Oh, meu Deus, já passou da hora. Eu vou me atrasar, sai do meu caminho, sai do meu caminho. Não pense, basta pegar algo e jogar por cima. Sim, ficou bom, coloco meu roupão de lado e já pra penteadeira. Tá bem, maquiagem e cabelo. Vou fazer bem básica, mas vai funcionar. E agora o pó. Bom, já chega, só preciso de alguns acessórios. Eu não tô pronta pra ir, mas estou muito bem. Espere. Ainda tô com os pés descalços? Não posso sair assim, de jeito nenhum. Por que essa gaveta tá tão bagunçada? Oh, aqui está uma meia laranja. Parece que combina também. Ok, vai dar certo então. Só falta encontrar o outro pé. Não, não é essa. Essa é vermelha. Azul. Amarela. Mais azul. Ah, onde o diabos está? Eu preciso da meia laranja. Deve estar aqui em algum lugar. Por que eu tenho tantas meias e nenhuma combina? Que raios? Essa é a última meia aqui. Tudo bem, acho que essa é outra meia que vou usar. Será que fica bem? Ela tá sempre atrasada e me fazendo esperar. Por que você demorou tanto? Eu tive um certo problema. Um problema de meia. O que pode ser um problema de meia? Entendi. Tudo bem, eu vou te ajudar com isso. De volta pra dentro. Ok, vamos precisar de uma tira de feltro. E claro, daquela prática pistola de cola quente. Vou precisar adicionar algumas listras nas bordas, mas também no meio. Três linhas de cola devem ser suficientes, eu acho. Então vou adicionar esse feltro amarelo em cima. E agora mais cola. Duas linhas já chegam. E agora mais um feltro verde. Vou continuar adicionando camadas e mais camadas de feltro, alternando as cores. Agora eu posso abri-las e... Tcharam! Veja! E assim suas meias estão organizadas. Você nunca mais vai precisar procurar um pé. Sim, você é melhor! Deixa eu colocar isso. Muito obrigada! Você é uma ótima amiga! Vamos lá! Agora, lembre-se de me ligar regularmente. E o mais importante, essa planta precisará de rega regular. Então cuide dela e pegue este regador para mantê-la viva. Ok, vou sentir sua falta. Te amo muito, tchau! Oh, cara, eu odeio cuidar de plantas. Bem, pode vir comigo, plantinha. Vamos!
Eu realmente não entendo por que ela se preocupa tanto com essa planta. Aqui. Agora posso finalmente tocar minha guitarra tão alto quanto eu gosto. Vou me divertir muito enquanto ela tá viajando. Aqui vou eu. Hora de arrasar. Tempo para alguns jogos. Tô super ansiosa pra dormir agora. Adoro treinar pela manhã. Me deixa pronta pro dia. Excelente. E agora é hora de ir pra escola. Vou terminar minha lição de casa imediatamente. Eu assim não preciso me preocupar com mais nada. Livre-se daquele dinossauro. Vou me atrasar pra aula. Tenho que correr. Honestamente, esse jogo tá ficando meio chato. É isso. Pra mim chega. Sinto que tô esquecendo alguma coisa. Espera um segundo. Que dia é hoje? A mamãe tá voltando hoje. Não. Descobriu que eu tava esquecendo. Que aparência terrível. O que eu vou fazer? Bem, talvez eu tenha que tentar regá-la e ver o que acontece. Aqui não tem nem água. Eu sou terrível. Talvez eu possa regá-la com refrigerante, então? Isso poderia funcionar? Não, melhor não. Provavelmente não vai melhorar as coisas de qualquer maneira. Ei, talvez isso funcione. Dona Planta! Vamos, Planta. Beba, é rápido. Tá funcionando? Não ajudou em nada. Espera um pouco. Eu poderia fazer algo com isso? Ok, vou virar esse vaso de cabeça pra baixo. E agora vou preencher isso com um pouco de tinta branca e laranja também. Em seguida, azul. E depois, rosa. E vou terminar com um pouco de tinta amarela também. Agora vou derramar essa tinta sobre o vaso, mas com cuidado. Olhe! Aí vem mais tinta rosa. E agora azul e verde também. Feito! Toda a tinta foi usada e o vaso já secou. Em seguida, hora do macarrão de piscina. Vou precisar de um estilete para cortá-lo. Feito! Fiz os cortes que precisava e agora vou tirar pedacinhos. Está começando a tomar forma. Parece uma planta! Pronto, está no formato. Agora vamos usar um pouco de tinta. Essa tinta verde vai fazer com que ganhe vida. Essa foi uma ótima ideia. Uau, tá ficando tão bom! Eu vou fazer alguns pontos amarelos. E para que pareça real, aqui estão alguns espinhos. Eles grudaram na tinta e ficaram incríveis. Perfeito! Vou colocá-los com uma estaca direto no vaso. Mamãe, que bom que você voltou. Como foi de viagem? Muito bem, e eu senti sua falta. Como vai? Bem, eu tenho regado sua planta, como você pediu. Uau, parece que você fez um ótimo trabalho. Só que não me lembro de deixar cactos pra você cuidar. Mas eles estão lindos. Bem, você me conhece. Pode confiar em mim com os cuidados com as plantas. Ufa! Bom saber disso, porque eu te trouxe um presente. Uma plantinha só pra mim. Obrigada. Tudo bem, turma. Espero que estejam todos prontos para o exame de arte. Agora, por favor, comecem. Quero ver o quanto vocês aprenderam. O quê? Isso é tudo que eu tenho na minha mochila? Droga. Eu só tenho um minúsculo lápis de cor para trabalhar. E nem tá apontado. Veja tudo que a Lizzie tem. Tantas cores e tantos produtos diferentes. Bem, acho que é com isso que tenho que trabalhar. Espera um segundo. Talvez eu tenha algum dinheiro. Certo, sou pobre e sem grana. Espera um segundo. Talvez tenha algo na lata de lixo? Vamos ver o que temos aqui. O que o Liam tá fazendo? Tem um palito de picolé aqui. Eu posso fazer algo com isso. Certo, vou precisar usar esses moldes de silicone que a turma tem. Vou colocar um pouco de água aqui e depois acrescentar esse corante alimentício. É melhor misturar até ficar homogêneo. Bom, agora vou fazer o mesmo com outras cores. Então está na hora de colocar os palitos de picolé. Eu quero ter certeza de que os palitos fiquem em pé e depois congelem. Excelente! Estão todos congelados e prontos para o próximo passo. Ok, vamos ver se esses lápis de cor de picolé funcionarão como espero. Legal! Veja essa cor! Isso está indo muito bem. Vou dar uma lambida também. Refrescante! Tenho que me render. Isso é muito inteligente. Agora o que eu faço? Eu não sei. Espere! Eu tenho dinheiro, isso sempre ajuda. Isso deve ser suficiente. Bonjour! Precisa de um artista? Ainda não. Primeiro, você faz algo pra mim. Sim, eu entendo. Eu vou criar pra você uma obra-prima. A aula de arte é tão chata. Sua obra-prima agora está completa. Voilà! O que é isso? Nojento! Tira isso daqui! Você não gosta da minha arte? Você não tem bom gosto? Não suporto artistas. Oi! Bem, tanto faz. Vá em frente, me faça algo interessante. Sim, senhorita. Meu professor diz que eu sou o melhor da classe. Eu gosto de giz de cera. Colorir é o que eu mais gosto. Ok, terminei. O que é isso? Uma casa e algumas nuvens?
Não, não está bom o suficiente. Oh, não chore, quero dizer... Deve haver algo por aqui que eu possa fazer. Veja, um pirulito! O que é isso? Um pirulito? O quê? Psst, aquilo lá embaixo. Um dinheiro, é claro. Aqui está. Agora vá, sai daqui. Próximo. Hã? Ai, meu Deus, isso é horrível. Muito bem, vou te mostrar o que tenho. Aqui está. Ai, meu Deus! Uou, eu amei! Aqui está o seu dinheiro. Tudo bem, obrigado, senhorita. Foi um bom negócio. Isso é ótimo. Hein, Liam? Confira a minha tela. Oh, sim, legal. Eu tô usando esses picolés pra fazer a minha. Ei! Você deveria estar prestando atenção em mim, não na sua arte. Muito bem, tem esta casinha de bonecas, como vocês podem ver. E como podem ver, está faltando um sofá. Vocês precisam fazer um. Fazer um, é? Como será que vou fazer isso? Peraí, tive uma ideia. Ok, o sofá está ali. Hora de tirar algumas medidas. Onde ela foi? Eu, hein? Vou fazer um sofá de origami. Vou dobrar o papel ao meio, juntando duas pontas. Depois vou abri-lo e fazer o mesmo com as outras pontas. Agora vou dobrar uma ponta aproximando ela do meio do papel. E depois desdobro e faço isso de novo. Agora vou manter a pontinha dobrada e voltar com essa aba para o meio do papel. Preciso fazer uma dobra perfeita. Depois faço o mesmo processo do outro lado. Até aqui está tudo certo. E agora vou aproximar essa aba do centro. Muito bem, vamos para as próximas etapas. Mais dobradiças no meio. Dos dois lados de novo, está ficando um pouco mais difícil dobrar. Ok, agora vou desdobrar um pouquinho, mas preciso dobrar as outras pontas até o meio agora. E depois, desdobro e dobro de novo até a nova linha central. E agora dobro mais uma vez. Não posso esquecer de virar o papel para fazer o mesmo do outro lado. Está começando a ganhar forma. Muito bem, desdobro e redobro mais uma vez. Precisamos de um retângulo. E agora vou dobrar as pontas para dentro, para formar uma caixinha. Preciso fazer do outro lado também. Ótimo! Agora vou fazer mais uma caixinha. Vou encaixar uma caixinha na outra. Isso, essa parte está pronta. Agora vamos usar esses pedacinhos de papel. Vou dobrar ao meio sem amassar e depois coloco ele nas laterais da caixa. Aqui também para formar os braços do sofá. Sabe de uma coisa? Precisamos de almofadas também. Tcharam! Ficou muito fofo! Aqui está meu sofá, senhor bruxo. Excelente trabalho! Preciso medir cada parte. Ah, ok. Agora é só fazer os cálculos. Estou estranhando ela não ter voltado até agora. Oh, ela dormiu? Bem, estou feliz com meus resultados. Vou colocar meu sofazinho aqui dentro. Próximo desafio. Quero que vocês façam isto. Ok, acho que consigo fazer. Vou usar este papel. Qual será a melhor forma de fazer este barco, hein? Ah, mas caramba, eu queria mesmo estar dentro de um barco de verdade, navegando em um mar azul, com o sol e o vento batendo em meus cabelos. Ah, tão relaxante e lindo. Eu poderia passar o verão inteiro dentro de um barco. Parece que ela está perdida nos próprios pensamentos de novo. Ah, mas ela vai se dar mal de novo, melhor dar um toque nela. O quê? Temos que fazer barcos de origami. Ah, é mesmo. Ok, vou começar. Dobro o papel ao meio no sentido do comprimento. Ok, ficou certinho. Bom começo. E agora viro o papel e dobro o outro lado também. Preciso dobrar bem certinho. Ok, vou abrir e dobrar uma ponta em direção ao meio. É parecido com o processo do aviãozinho de papel. Mas não pode ser um avião, claro. Precisa ser um barco. Dobro esta aba para cima, já está com o formato de barco. Ou de chapéu de capitão. Ok, a próxima etapa é um pouquinho mais difícil. Tenho que abrir este triângulo e depois dobrá-lo de novo. Depois, coloco essa pontinha aqui embaixo, sob a outra, para deixar plano. Volto a dobrar as pontas para cima. Veja, fiz um triângulo legal, mas ainda não é um barco. Preciso abrir assim e dobrar de novo. E agora, para finalizar... Veja! Abro a dobradura e agora é um barco. Ficou ótimo! Adorei! Agora temos dois barquinhos. Somos incríveis! Parabéns para as duas. Vocês passaram nesse desafio. Ei, peraí! Vem comigo, vamos testar estes barcos!
Ei, aonde vocês estão indo? Agora sim, a banheira tá cheia. Pronta pra navegar? Aê, veja, estão flutuando, que gracinha. Oh, eles estão começando a ficar ensopados. Bem, são papel, né? Preciso dar um jeito nestas unhas. Oh, vocês estão prontas? Ok, aqui está o próximo desafio. Unhas, entendi. Hora de arrasar com meu kit de manicure. Vamos ver por onde vou começar. Com as azuis, claro. Elas combinam com a minha roupa. Muito bem, hora de começar a colar essas belezinhas. Isso, veja só isto. Desafio cumprido. Quê? Ah, não. Não era disso que eu estava falando. Uau, suas unhas estão ridículas. Vou usar o origami de novo. Vou pegar este cantinho aqui e puxá-lo até outra ponta, dobrando ao meio. Depois, dobra a outra ponta para formar um triângulo no topo. Agora, dobra esta ponta também, para formar outro triângulo. E a última ponta também. Ok. Agora preciso dobrar isto aqui para cima. Agora vou virar o papel e dobrar ao meio. Legal, ok. Vou abrir e depois dobrar esta ponta para baixo. Vou virar de novo. Dobro. E depois a última parte. Este projeto tem muitas dobraduras. Mas ainda quero dobras perfeitas, apesar do papel estar ficando mais grosso. Esta etapa é mais complicada. Tenho que abrir esta parte e colocar a ponta para dentro. Mas é isso. Veja só. Agora é só pôr meu dedo aqui. Tcharam! Veja estas unhas. Macabro. Parabéns. Por que minhas unhas não são boas o suficiente? Você tinha que ter visto a sua cara. Credo, quanta maldade. O que você acha que será o próximo desafio? Um grow. Este é o seu próximo desafio. Como vou fazer isto? Não sei por onde começar. Já sei. Tenho meus fones de ouvido. Vou colocá-los no ouvido. Vai dar certo. Hora de ouvir esta playlist. Tô entrando no clima. Adoro esse tipo de música. Hora de começar a dobrar. Primeiro a famosa dobra de ponta a ponta. E depois faço o mesmo nas outras pontas também. Depois dobro ao meio. Aperto bem as dobras e depois abro o papel de novo. Preciso fazer o mesmo com o outro lado. Ok, abro tudo de novo e então faço uma coisa mais complicada. Preciso usar as dobras existentes para fazer este triângulo. Agora preciso dobrar esta ponta até o novo meio. Muito bom, agora o outro lado. Agora esta pontinha aqui em cima precisa descer, só que depois ela vai subir de novo. Agora viro o papel e faço o mesmo do outro lado. Ok, vamos virar de novo e abrir aqui um pouquinho. Agora mais uma dobradura complexa aqui. Mas agora ela ficará parecida com um diamante. Ok, mais dobrinhas de borda. Desta vez bem pequenas. Continuo alisando e apertando bem as dobras. E agora? Vamos virar e fazer tudo de novo, claro. Gosto desta etapa aqui. É muito divertida. Esta parte que parece uma perninha tem que ser dobrada para cima. E esta aponta para baixo. Está começando a tomar forma. Vamos usar uma tesoura. O corte precisa ir até o meio. Esta asa vai descer assim. E a outra também. Agora dobre estas abas assim. Uma, duas, três dobras. Isso, veja! Fiz um grow de origami. Que gracinha! Veja, ele até faz uma dancinha. Oi? Nossa, ela tá viajando de novo. Ei, o que você está fazendo? Oh, é que a minha playlist está tocando. Ouve só. Minha nossa, agora tô entendendo. Que músicas top! Acho que vou dobrar o meu também. Dance, passarinho! Isso, meu grow tá pronto e vai dançar também. Veja só como eles se mexem. Eles estão fazendo a dança da chuva. O que está acontecendo aí? De onde está vindo esta música? Tô entrando no clima também. Agora tô entediada. Oh, o bruxo está de volta. Vamos ver o que ele vai propor. O próximo desafio é uma flor. Mãos à obra! Ok. Acho que já sei como fazer esta. Alô? Sim, espero que possam me ajudar. Obrigada. Aqui está. Por favor, assine aqui.
Ótimo! Aqui estão suas rosas. Tenha um ótimo dia. Senhor Bruxo, já tenho minhas rosas. Quê? Não foi isso que eu propus? Fala sério. Ah, ok, beleza. Deixa eu tentar outra coisa, então. Muito bem, um pouquinho disto e mais uma coisinha aqui. E agora, a tesoura. Ok, acho que é isso. Terminei. Tcharam! O que é isso? É, parece que você não conseguiu cumprir o desafio de novo. Minha vez de tentar alguma coisa e usando minha tesoura. Mas primeiro, vamos dobrar. Ok, vou usar esta régua e lápis para traçar uma linha. Ok, agora estou pronta para fazer os recortes. Vou fazer uma franja por todo o comprimento da linha. De um lado até o outro. Hora de abrir. Ficou bem legal. Agora vou pingar um pouco de cola nesta parte aqui. Depois viro a parte de cima do papel e prendo na de baixo. Agora vou precisar de um canudinho verde e de mais cola. Vou aplicar a cola ao redor deste canudo. É isso aí. Agora põe o canudo sobre o papel e enrola o papel todo no canudo. Vamos, vamos, não pare. E agora faço o mesmo com outro papel. Tá ficando ótimo. Isso, terminei minha flor. Uau, eu vi o que você fez aí. Brilhante. O quê? Acho que ele tem razão. É bem legal. Ah, ela tá tão triste. Ei, fiz uma pra você também. Oh, uma roxa. Muito obrigada. Você é uma ótima amiga. Oh, elas finalmente fizeram as pazes. Acho que peguei tudo. Podemos ir. Lexi, vamos! Estou aqui, mamãe. Quase me esqueci dos meus ursinhos. Vou colocá-los na minha mala. Me dê um segundinho. Oh, está brincando comigo. Vou colocar eles aqui dentro. Oh, abaixe-se, querida. A mamãe resolve. É preciso saber fazer as malas. Talvez isso ajude. Entre aí! Acho que funcionou. Vamos lá. Ei, volte aqui. Hã? Qual é o problema? Ah, claro. Isso não é bom. Está tudo bem, querida. Vou resolver isso. O que foi, mamãe? Isso me deu uma ideia. Vou dobrar o papelão. Preciso da minha pistola de cola quente. Aplico cola em toda a borda. Em seguida, colo um pedaço curvo aqui. Faço o mesmo do outro lado. Acrescento um pedaço no meio. Quero criar seções. Vou passar um palito de dente por aqui. Faço buracos no papelão para inserir os palitos de dente. Parece bom. Isso será uma aba. Vou passar cola ao longo da borda. Em seguida, colo na outra parte. Precisa ficar firme. Aqui estão as trancas. Ainda precisa de rodas. Para isso, vou usar latas de alumínio. Vou passar cola na lata. Depois, colo na base. Vou colar uma segunda lata aqui. Agora vou inserir um tubo de papelão. O ajuste está perfeito. Tem alguns círculos de papelão. Vou unir eles com cola. Pressiono um pouco. E fixo nas extremidades os tubos de papelão. As rodas estão prontas! Corto uma longa tira de papelão. Vou colar a borda. E dobrar. Essa será a alça. Vou fazer uma segunda alça. Já está tomando forma. Tem mais uma coisa a se fazer. Precisamos pintá-la. Essa é a parte divertida. Posso liberar a minha artista interior. Começo com a tinta preta. Depois mudo para a rosa. Vai ficar fabuloso. Será uma obra de arte. Preciso acrescentar os olhos. Em seguida, desenho os bigodes. É muito bonito. E quanto a mim? Também quero pintar. Uau, quanta responsabilidade. Vou pintar as orelhas. Dê uma olhada nisso. Eu consegui, mamãe. Coloque aqui. E temos um coelhinho. O laço vai aqui. Essa é sua nova mala. É muito especial. Eu não acredito que você fez isso. É incrível. Vou viajar esbanjando estilo. Não posso esperar. Vamos arrumar as minhas coisas. Tem tanto espaço. Sua boneca pode ficar bem aqui. Tem até espaço para lanches. Não podemos nos esquecer dessas duas. Isso é tudo. Podemos fechar agora. Estamos atrasadas, vamos? Não queremos perder o voo. Parece bom, mamãe. Uau, maravilhoso! Fiz
firme. Oh, não. Eu não imaginei que isso fosse acontecer. Já sei o que fazer. Vamos jogar isso? Acho que não. E quanto ao videogame? Claro, por que não? Vai ser divertido. Você vai perder. Ha, isso é o que você pensa. Ah, quanto tempo estava jogando? Eu estou vendo tudo borrado. Entediada. Vamos fazer outra coisa. Que tal tênis? O quê? Sério? Eu não faço exercícios aeróbicos. Valeu a pena tentar. Talvez um pouco de xadrez? É chato. Quero comer lanches. Aqui está. Que nojo. O que vamos fazer? Meninas, qual é o problema? Não tem nada pra fazer. Isso é o que vocês pensam. Isso pode ser divertido. Mãe, não! Público difícil. Palavras cruzadas é sempre bom. Ah, será mesmo? Deixa pra lá. Ótimo. O que mais? Espere um pouco. Veja o que eu tenho. Isso vai resolver tudo. Confie em mim. Preciso de uma tigela vazia. Vou virá-la. Em seguida, desenho ao redor dela. Vou desenhar um círculo deste lado e fazer o mesmo do outro lado. Isso foi fácil. Em seguida, é só recortar. Remova um pequeno quadrado desse canto. Não preciso dele. Dobro a borda para cima. Bem assim. Em seguida, coloco fita adesiva. Faço o mesmo em toda a borda. Em seguida, desenharei linhas vermelhas no papelão. E uma linha preta no meio. Vou desenhar ao redor desse rolo de fita. Isso vai me dar um círculo perfeito. Acho que está pronto. Deem uma olhada, meninas. Coloquem isso. Uau! Incrível! Vamos jogar! Você não tem a menor chance. Eu vou ganhar! Foi por pouco! Adorei esse jogo! Não, não, não! Eu ganhei! Quem quer um lanchinho? Meninas, acordei! Hã? O quê? Oi, mamãe! Isso é ótimo! É só saber qual resolver primeiro. Ok? Alguém se habilita? Vamos lá! Ok. Não sei o que dizer sobre isso. Ah, essas cutículas. Ela precisa se acalmar. Espere, eu subtraio o 7? Nada disso está certo! Luna? Você não fez nada? Ok, tá bom, vou tentar. Ordem de operações, certo? E a minha calculadora? Uou, não acredito! Eu chamo de meu desestressante matemático. Faz toda a matemática complicada pra mim. Pode me chamar de Luna Einstein. Na mosca! Sou muito inteligente. Pelo menos o suficiente pra ter uma calculadora. O quê? Como ela terminou antes de mim? Odeio as aulas de matemática. Há muito a ser abordado hoje. Oh! Parada aí, mocinha. O que você está escondendo? Ahá! Uma banana! Você conhece as regras. Proibido entrar com comida. Beleza, então vou comer agora. Ok, então. Odeio ver pessoas comendo. Prontinho. Eca! Ei, você não pode fazer isso. Vá buscar. Sério? Ah, tudo bem. Ah, não! Ah! Oh, meu Deus! Um tênis! Ou... Oh. Au! Não fui a única coisa que saiu voando. Tão pesado. O que tem dentro dessa coisa? Bilhetes de cola? Não posso acreditar nisso! Não é uma banana! Quer explicar? Na verdade, não. Que vergonha! As coisas não param de dar errado. Eca, banana estúpida! O que vou fazer agora? Preciso muito dessas anotações. Portanto, vou levá-las comigo. Uma solução simples para esse problema matemático. Espero ter espaço suficiente aqui. Pronto. Mas espere. Blech. Agora o disfarce definitivo. Não posso entrar sem cobrir tudo isso. Precisa parecer uma estampa qualquer. Viu só? Designers de calçados, tomem nota! Nova tendência desbloqueada. Agora vamos colocar à prova. Voltei, prof. Espere. Tem cola? Claro. Não estou escondendo nada, viu? Está
Está bem, entre. Tchau. Que provação. Mas não preciso de muito tempo. As respostas estão bem debaixo do meu nariz. Ficou muito bom. E ainda dizem que química é difícil. Quase posso sentir o cheiro do A+. Que fofo, não é? Ufa, consegui chegar a tempo. Aquele é o Timmy? Olhe para o cabelo dele. Uau! É hora do show! Ups! Oh? Oi, tudo bem? Oh, ei! Você acha que pode ficar com ele? Duas podem jogar esse jogo. Vou pra cima. Ah, não! Meu suéter! Ah, não! Inacreditável! Nossa, e agora? Alguém está tendo um dia difícil. Não é problema meu. Oh, esse é o meu suéter favorito. Espere um pouco. Isso parece uma agulha de tricô. A operação conserte este suéter vai começar. Sai o velho e entra o novo. Certo. Agora coloque de volta. Use para empurrar a linha. Em seguida, puxe para fora, assim. Cortar, cortar. Em seguida, vamos precisar de uma nota adesiva e fita dupla face. Coloque a ponta da linha aqui. Ele vai se manter firme à medida que você oferecer resistência. Agora é só criar um design. É muito fácil. Quase pronto. Aqui está. Agora corte o excesso. Que lindo! Fiz de todo o coração. Está vendo? Aqui vamos nós. Oh? Isso é pra você. Você quer? Oh, uau! É um coração? Ela gosta de mim. Me liga quando quiser. Estarei esperando. Aê! Sério? Não pode ser. Meu time! Você quer dizer meu time. Ah, ridículo! Muito emocionante. Muito bem, tem esta casinha de bonecas, como vocês podem ver. Uhum. E como podem ver, está faltando um sofá. Vocês precisam fazer um. Fazer um, é? Como será que vou fazer isso? Peraí. Tive uma ideia. Ok, o sofá está ali. Hora de tirar algumas medidas. Onde ela foi? Eu, hein? Vou fazer um sofá de origami. Vou dobrar o papel ao meio, juntando duas pontas. Depois vou abri-lo e fazer o mesmo com as outras pontas. Agora vou dobrar uma ponta aproximando ela do meio do papel. E depois desdobro e faço isso de novo. Agora vou manter a pontinha dobrada e voltar com essa aba para o meio do papel. Preciso fazer uma dobra perfeita. Depois faço o mesmo processo do outro lado. Até aqui está tudo certo. E agora vou aproximar essa aba do centro. Muito bem, vamos para as próximas etapas. Mais dobradiças no meio. Dos dois lados de novo, está ficando um pouco mais difícil dobrar. Ok, agora vou desdobrar um pouquinho, mas preciso dobrar as outras pontas até o meio agora. E depois, desdobro e dobro de novo até a nova linha central. E agora dobro mais uma vez. Não posso esquecer de virar o papel para fazer o mesmo do outro lado. Está começando a ganhar forma. Muito bem, desdobro e redobro mais uma vez. Precisamos de um retângulo. E agora vou dobrar as pontas para dentro, para formar uma caixinha. Preciso fazer do outro lado também. Ótimo! Agora vou fazer mais uma caixinha. Vou encaixar uma caixinha na outra. Isso! Essa parte está pronta. Agora vamos usar esses pedacinhos de papel. Vou dobrar ao meio sem amassar e depois coloco ele nas laterais da caixa. Aqui também para formar os braços do sofá. Sabe de uma coisa? Precisamos de almofadas também. Tcharam! Ficou muito fofo! Aqui está meu sofá, senhor bruxo. Excelente trabalho! Preciso medir cada parte. Ah, ok. Agora é só fazer os cálculos. Estou estranhando ela não ter voltado até agora. Oh, ela dormiu? Bem, estou feliz com meus resultados. Vou colocar meu sofazinho aqui dentro. Próximo desafio. Quero que vocês façam isto. Ok, acho que consigo fazer. Vou usar este papel. Qual será a melhor forma de fazer este barco, hein? Ah, mas caramba, eu queria mesmo estar dentro de um barco de verdade, navegando em um mar azul, com o sol e o vento batendo em meus cabelos. Ah, tão relaxante e lindo.
Eu poderia passar o verão inteiro dentro de um barco. Parece que ela está perdida nos próprios pensamentos de novo. Mas ela vai se dar mal de novo. Melhor dar um toque nela. O quê? Temos que fazer barcos de origami. Ah, é mesmo. Ok, vou começar. Dobra o papel ao meio no sentido do comprimento. Ok, ficou certinho. Bom começo. E agora viro o papel e dobro o outro lado também. Preciso dobrar bem certinho. Ok, vou abrir e dobrar uma ponta em direção ao meio. É parecido com o processo do aviãozinho de papel. Mas não pode ser um avião, claro. Precisa ser um barco. Dobro esta aba pra cima, já está com o formato de barco. Ou de chapéu de capitão. Ok, a próxima etapa é um pouquinho mais difícil. Tenho que abrir este triângulo e depois dobrá-lo de novo. Depois coloco essa pontinha aqui embaixo, sob a outra, pra deixar plano. Volto a dobrar as pontas pra cima. Veja, fiz um triângulo legal. Mas ainda não é um barco. Preciso abrir assim e dobrar de novo. E agora, pra finalizar... veja! Abro a dobradura e agora é um barco. Cool, ótimo! Adorei! Agora temos dois barquinhos. Somos incríveis! Parabéns pras duas. Vocês passaram nesse desafio. Ei, peraí. Vem comigo, vamos testar estes barcos. Ei, aonde vocês estão indo? Agora sim, a banheira tá cheia. Pronta pra navegar? Aê, veja, estão flutuando, que gracinha. Ou eles estão começando a ficar ensopados. Bem, são papel, né? Preciso dar um jeito nestas unhas. Oh, vocês estão prontas? Ok, aqui está o próximo desafio. Unhas, entendi. Hora de arrasar com meu kit de manicure. Vamos ver, por onde vou começar? Com as azuis, claro. Elas combinam com a minha roupa. Muito bem, hora de começar a colar essas belezinhas. Isso, veja só isto. Desafio cumprido. Quê? Ah, não. Não era disso que eu estava falando? Uau, suas unhas estão ridículas. Vou usar o origami de novo. Vou pegar este cantinho aqui e puxá-lo até outra ponta, dobrando ao meio. Depois dobro a outra ponta para formar um triângulo no topo. Agora dobro esta ponta também, para formar outro triângulo. E a última ponta também. Ok. Agora preciso dobrar isto aqui para cima. Agora vou virar o papel e dobrar ao meio. Legal, ok. Vou abrir e depois dobrar esta ponta para baixo. Vou virar de novo, dobro. E depois a última parte. Este projeto tem muitas dobraduras. Mas ainda quero dobras perfeitas, apesar do papel estar ficando mais grosso. Esta etapa é mais complicada. Tenho que abrir esta parte e colocar a ponta pra dentro. Mas é isso! Veja só! Agora é só pôr meu dedo aqui. Tcharam! Veja estas unhas! Macabro! Parabéns! Por que minhas unhas não são boas o suficiente? Você tinha que ter visto a sua cara. Credo, quanta maldade! O que você acha que será o próximo desafio? Um grow! Este é o seu próximo desafio. Como vou fazer isto? Não sei por onde começar. Já sei! Tenho meus fones de ouvido. Vou colocá-los no ouvido. Vai dar certo. Hora de ouvir esta playlist. Tô entrando no clima. Adoro esse tipo de música. Hora de começar a dobrar. Primeiro, a famosa dobra de ponta a ponta. E depois, faço o mesmo nas outras pontas também. Depois, dobro ao meio. Aperto bem as dobras e depois abro o papel de novo. Preciso fazer o mesmo com o outro lado. Ok, abro tudo de novo e então faço uma coisa mais complicada. Preciso usar as dobras existentes para fazer este triângulo. Agora preciso dobrar esta ponta até o novo meio. Muito bom, agora o outro lado. Agora esta pontinha aqui em cima precisa descer, só que depois ela vai subir de novo. Agora viro o papel e faço o mesmo do outro lado. Ok, vamos virar de novo e abrir aqui um pouquinho. Agora mais uma dobradura complexa aqui, mas agora ela ficará parecida com um diamante. Ok, mais dobrinhas de borda, desta vez bem pequenas. Continuo alisando e apertando bem as dobras. E agora, vamos virar e fazer tudo de novo, claro. Gosto desta etapa aqui, é muito divertida. Esta parte que parece uma perninha tem que ser dobrada pra cima. E esta ponta pra baixo. Está começando a tomar forma. Vamos usar uma tesoura. O corte precisa ir até o meio. Esta asa vai descer assim. E a outra também.
Agora dobre estas abas assim. Uma, duas, três dobras. Isso, veja! Fiz um grow de origami. Que gracinha! Veja, ele até faz uma dancinha. Oi? Nossa, ela tá viajando de novo. Ei, o que você está fazendo? Oh, é que a minha playlist está tocando. Ouve só. Minha nossa, agora tô entendendo. Que músicas top. Acho que vou dobrar o meu também. Dance, passarinho. Isso, meu grow tá pronto e vai dançar também. Veja só como eles se mexem. Eles estão fazendo a dança da chuva. O que está acontecendo aí? De onde está vindo esta música? Tô entrando no clima também. Agora tô entediada. Oh, o bruxo está de volta. Vamos ver o que ele vai propor. O próximo desafio é uma flor. Mãos à obra! Ok. Acho que já sei como fazer esta. Alô? Sim, espero que possam me ajudar. Obrigada. Aqui está. Por favor, assine aqui. Ótimo. Aqui estão suas rosas. Tenha um ótimo dia. Senhor bruxo, já tenho minhas rosas. Quê? Não foi isso que eu propus. Fala sério. Ah, ok, beleza. Deixa eu tentar outra coisa, então. Muito bem, um pouquinho disto e mais uma coisinha aqui. E agora a tesoura. Ok, acho que é isso. Terminei. Tcharam! O que é isso? É, parece que você não conseguiu cumprir o desafio de novo. Minha vez de tentar alguma coisa e usando minha tesoura. Mas primeiro, vamos dobrar. Ok, vou usar esta régua e lápis para traçar uma linha. Ok, agora estou pronta para fazer os recortes. Vou fazer uma franja por todo o comprimento da linha. De um lado até o outro. Hora de abrir. Ficou bem legal. Agora vou pingar um pouco de cola nesta parte aqui. Depois, viro a parte de cima do papel e prendo na de baixo. Agora vou precisar de um canudinho verde e de mais cola. Vou aplicar a cola ao redor deste canudo. É isso aí. Agora põe o canudo sobre o papel e enrola o papel todo no canudo. Vamos, vamos, não pare. E agora faço o mesmo com outro papel. Tá ficando ótimo. Isso, terminei minha flor. Uau, eu vi o que você fez aí. Brilhante. O quê? Acho que ele tem razão. É bem legal. Ah, ela tá tão triste. Ei, fiz uma pra você também. Oh, uma roxa. Muito obrigada. Você é uma ótima amiga. Ah, elas finalmente fizeram as pazes. Isso, ganhei mais dinheiro, então posso guardar no meu cofrinho. Mal posso esperar pra comprar um cachorrinho novo. Cachorrinho, cachorrinho, os cachorros são os melhores. Eu deveria começar a pensar em um nome. Minha nossa, quanta poeira nessa sala. Minha dentadura! Não! Volte aqui! Ah, não, está ficando cada vez pior. Por favor, pare de cair. Ah, não, lá vai ele. Está na borda. Minha nossa! Ah, não, quebrou mesmo. Vovó, o que aconteceu com o meu cofrinho? Não se preocupe, a vovó vai dar um jeito. Só preciso de um papelão. Pronto, mas preciso de mais desses para formar algumas camadas. Aí coloco um pouco de tinta, pois quero que fique bonito também. Agora vou colocar essa peça redonda. Precisarei de um pouco de cola quente. O cachorro pode ficar em cima dela. Bom, garoto. Em seguida, vou colar um potinho bem aqui, com uma fenda na tampa. Agora é só alimentar o cãozinho. Minha nossa, olha só a moeda! Está descendo até o pote! Isso! Consegui colocar as outras moedas lá dentro. É difícil demais chegar à porta assim. Consegui. Nosso Deus! Filha, o que aconteceu com você? Ah, bem, eu tava jogando futebol. Você não vai acreditar no quão rápido eu tava correndo atrás daquela bola. Ok, mas e aí? Bem, eu tava disputando a bola com uma das zagueiras. Ela era dura na queda, mas eu sabia o que estava fazendo. Aí tomei a bola dela e tava rolando com ela pelo campo. E aí... Bem, eu tropecei e torci o tornozelo. E caí.
Perdemos o jogo por causa disso! Tudo porque eu caí! Ah, eu tô furiosa! Fiquei com pena dela. Ela adora jogar futebol. Isso, tem uma solução. Ok, vou pegar essa caixa de pizza e abri-la assim. Vou acabar com essa belezinha primeiro. Ok, agora que a pizza já era, posso começar a passar fita adesiva nos cantos. Ótimo, e então papel verde no fundo. E vamos decorar. Quero que fique igualzinho a um campo de futebol. Agora os canudos. Vou dobrá-los, encaixar um no outro e depois colar aqui. Vamos decorar o estádio para ele ficar divertido. Ok, esse canudinho é pra você e este é pra mim. Agora sopre! Ah, vou te pegar. Você terá que soprar mais forte que isso pra me derrotar. Quase me pegou! Mas tem uma ótima defesa. Nem pensar, não vou deixar você ganhar essa. Isso! Gol! Venci! Muito bem. É hora da revanche, então. Vamos nessa. Ninguém tá vendo. É minha chance de pegar um lanchinho. Por que esses pacotes são tão difíceis de abrir? Fala sério! Preciso comer! Ah, não! O pacote rasgou! Lá se vão minha esperança e meus sonhos de comer uma coisa gostosa. Ei, olha! Bala de graça! Vamos pegar! Parou! As balas são minhas! Saiam daqui! Sobrou uma pra mim. Não acredito. Só pode ser brincadeira. Que decepção. Minha nossa, todo mundo roubou as balas dela. Talvez eu possa ajudar. Ah, o que você tá fazendo? Ei, hey, eu tenho uma solução para o problema das balas. Dá uma olhada nisso. É meu porquinho. Vamos lá, aperta o focinho dele. Viu só? É um dispenser de balas. Vou mostrar como fiz. Comecei com alguns pedaços de papelão assim. Depois, prendi mais três. Aí, acrescentei essa peça de base. Essa parte requer mais papelão, é claro, mas também alguns pinos. Precisamos deste formato, de mais um pino e dois elásticos pequenos. Agora essa parte está pronta para ser colocada dentro da caixa que estamos construindo. Ela deve caber facilmente. Vou puxar o elástico e encaixá-lo nesse pino aqui. Estou usando pinças para deixar essa tarefa mais fácil. Não esqueça de encaixar o elástico do outro lado também. Depois vou empurrar para trás e a bala vai passar. Ótimo! Agora vamos tampar tudo e acrescentar algumas peças triangulares apontadas para baixo. Queremos cobrir a frente também para ficar mais bonito. Estamos na reta final. Coloco esse pote quadrado para guardar as balas. E depois uma linda tampa, para que as balas não se espalhem por aí. Olha, ela até abre para você colocar mais balas. Veja que delícia! Super colorido! Fecha a tampa e depois decore o dispenser. Uau! Para começar, essa bala é ótima. E em segundo lugar, o porquinho é super fofo. Muito bem. É melhor voltar para minha mesa agora. Vroom, vroom, vroom! Vou vencer essa corrida! Ninguém pode me deter agora. Tchau, Susan. Te vejo no nosso almoço na semana que vem. Nossa, que tarde divertida. É sempre bom sair com as amigas. A mamãe deixou as chaves do carro bem ali. Bem, acho que é melhor começar a preparar o jantar. E se eu... É só chegar um pouco mais perto. Ela não vai me ver atrás dessas flores. Que barulho foi esse? Que coisa estranha. Não tem ninguém ali. Hora de deixar as flores e usar essa samambaia. Oink! Na pontinha dos pés, sem fazer barulho. Cheguei! Peguei a chave! Uau! Uma chave de verdade! Hora de dirigir um carro de verdade! O melhor dia da minha vida! Me solta! Eu nem tava dirigindo tão rápido assim! Senhora, essa chave é sua? Ah, não! Minha filhinha! Meu carro! Eu só preciso de uma coisa para fazer a minha corrida de carros. Eu tenho este pedaço de papelão, então vou cortar algumas peças. E agora é hora de colocar um pouco de cola aqui em cima, assim. E depois no fundo. Vou colar mais uma peça em cima. Legal, agora vou fazer o mesmo que fiz antes. Vou colocar uma terceira peça em cima e pronto. Essa não tem furo no meio. Qual é o próximo passo? Mais cola, é claro. E depois vou colocar outra peça de papelão em cima também. É isso aí. Acho que essas camadas são suficientes. Agora é hora de pintar. Essa é a parte mais divertida. Eu amo a cor laranja. Ela é tão brilhante, tão linda. Pronto, vou encaixar uma capinha de celular aqui. Eu já tinha medido antes, então coube direitinho. Tem mais peças de papelão e mais cola agora. E claro, vamos uni-las para formar mais camadas. Essa próxima parte é um pouco complicada, pois quero que a peça fique colada em um ângulo assim. Depois só preciso esperar secar. Assim que secar, posso pintar. É hora de juntar tudo. Essa peça vai se encaixar aqui com essa bateria. Tcharam! Fiz meu próprio suporte de volante para celular. Vrum, vrum! Isso! Cheguei em primeiro lugar! Ninguém me pega! É o melhor jogo de todos! E o melhor volante também! Vrum!
Opa, olha como ela quica aquela bola de basquete. Ela é boa mesmo nisso. Veja, ela vai enterrar a bola. Oh, não pode ser, a bola rolou pra mim. Agora é minha chance, posso me tornar uma estrela do basquete. O que ela pensa que tá fazendo com a minha bola? Isso, olha esses movimentos. Mas o quê? Ah, não, lá vem ela. Vou marcar uma cesta. Lá vou eu. Isso! Nem passou perto. Enfim, a bola é minha, então chega de palhaçada. Vá procurar outra coisa pra fazer. Quê? Por que ela é tão cruel? Ela pensa que manda no mundo só porque sabe jogar basquete. Ei, olha só isso. Certeza que dá pra usar. Vou apenas cortar um pedaço. E agora é hora de usar a criatividade. Vou aplicar uma linha de cola quente no tubo, assim. E depois vou apertar contra essa placa no chão. Aí vou prender essas duas tiras de papel fazendo um formato de V. A outra ponta do tubo vai se encaixar direto neste furo que fiz na caixa. Próximo passo, um aro. Vou usar essa sacola plástica como rede. Só preciso tirar o fundo para a bola passar. Oh, minha bola tá totalmente murcha! Mas ei, o papelão pode resolver isso também. Muito bem, hora de praticar minhas habilidades para melhorar ainda mais. Isso, minha primeira cesta em meu novo jogo, tá dando certo. Mais uma, uhul, só melhor. Hora da festa, vamos botar para quebrar. Ufa, tá quente aqui, vou fazer uma pausa. Ah, não tem espaço no sofá. E os puffs estão ocupados. Bem, acho que vou tentar abrir um espaço para mim. Ei, fala sério! O que você tá fazendo? Estamos sentados aqui! Droga, caí! Acho que não entro aqui mesmo. Ei, o que tá rolando ali? Essa garrafa tá vazia. Melhor jogar fora. Aquela lixeira tá cheia de garrafas vazias. Só preciso vasculhar mais um pouco. Isso! Tenho uma excelente ideia. Tem as garrafas e uma caixa de papelão. Só preciso organizá-las para que caibam todas aqui. Perfeito! Agora posso fechar a caixa. E depois vou passar uma fita bem forte para que ela permaneça fechada. Ei, me passa essa almofada, por favor. Valeu! Vai dar certinho. E depois vou colocar um tapete em cima também. E nas laterais. Agora vou colocar minhas habilidades de costura à prova. Isso! É só costurar esses tapetes agora. Ok, acho que tá bom. Vou cortar o que sobrou. É isso aí! Fiz meu próprio assento. Ficou tão fofinho! Hora de voltar para a festa. Adorei meu banquinho! Mas preciso comer também. Vamos ver... O que eu vou comer? Ou vou só beber? Vou só beber mesmo. Ei! Aquele cara pegou meu puff! Ah, obrigada! Eu queria mesmo um chips. Ah, cozinhar é tão relaxante. Hã? O que é isso? Um terremoto! Espere um pouco. O que está acontecendo aqui? Tô me sentindo tão viva! Uhul! Isso é demais! Pip, pip! Tô passando! Pare! Pare com isso! Acho que preciso aprender a dirigir. Por que não estou surpresa? Lexi! Hey, mãe! Uou! Ei, quem apagou as luzes? Mas por que ainda me importo? Foi super divertido. Faz muito tempo que você tá aí? Apenas respire. Foi ela. Já estou farta desses absurdos. Vocês estão de castigo. Vou levar embora tudo o que vocês gostam. Isso aqui também. Nem as plantas vão ficar. É tudo culpa sua. Talvez isso faça vocês refletirem sobre o que fizeram. Chega de ser a mamãezinha legal. Isso é meio radical, não? Vocês vão ficar aqui dentro. Isso é muito injusto. Talvez eu tenha sido um pouco dura demais. Fiquem com isso. Boa leitura. Um livro? É como viver na Idade da Pedra. Até parece que vou ler livros. Nem pensar. Oh, tô tão entediada. Que meleca pegajosa. Ei, sai pra lá. Esse espaço é meu. Tira as patas de cima de mim. Você é horrível. Você que é? O que você tá fazendo? Vamos dividir o quarto. Meu lado e o seu lado. Boa ideia. Então não ultrapasse a linha, combinado? Fiquei com o livro. Pelo menos tenho algo pra fazer. Uau, é muito divertido. Ei, tive uma ideia. Dê uma olhada na capa. Poderíamos construir nosso próprio castelo. Seria super legal. O que estamos esperando? O que vamos usar? Olhe por onde anda. Vamos precisar de algo para as paredes. Mas o quê? Não consigo pensar em nada. Espere, o que é aquilo?
exatamente o que precisamos! Veja o que encontrei! Estes paletes de madeira podem ser úteis! E tem papelão do lado de fora! Preciso disso! Vamos lá! Não tenho certeza se é uma boa ideia! Eu sei o que tô fazendo! Desde que eu não caia, tá tudo bem! Tá tudo sob controle! Ah, não sabia que era tão alto! Ufa! Consegui! Agora posso pegar o papelão! Isso pode ser um problema! Que alívio! Ninguém pode me ver! Preciso agir naturalmente! Como se roubar papelão fosse uma coisa cotidiana! Sky, me ajuda! Ah, tenho que fazer tudo? Tudo bem, deixe comigo! Pode usar meu short! Não é comprido o suficiente! Agora sim! Lá vamos nós! Peguei! Pode puxar! Ótimo trabalho, Lexi! Podemos começar a construir nosso castelo! Sky, você conhece lâmina de barbear? Você tá igual Tony Ramos! Ah, já faz algum tempo que não me depilo! Que horror! Mas enfim, temos um castelo para construir! Podemos revestir as laterais dos paletes com este papelão! É só pregar com prego e martelo! Não é tão difícil quanto parece! Adoro bater nas coisas com martelo! Até agora tudo certo! Tá ficando bom! E essas podem ser as ameias! Eu mesma que fiz! Vou colar na lateral da parede! Pronto! Agora o resto! E eu vou colar essa! Já tá aparecendo um castelo! É tão emocionante! Uau! Dê uma olhada nisso! Tá faltando alguma coisa! O quê? Como vamos entrar? Precisamos de uma porta! Então vamos fazer! Não tenho ideia de como você fez isso, mas não tô reclamando. Adorei! Tive outra ideia. Vou fazer um buraco aqui. Agora temos janelas. Tá perfeito! Uau, tô realmente impressionada. Agora precisamos pintar. Vamos nessa. Adoro essa cor. Uau, ficou incrível. Quer entrar? Claro que sim! É tão aconchegante! Mas precisa de uma placa. Hã? O que você tá fazendo? Proibido entrar? Isso não é justo! Tudo bem, vou entrar pela janela. Pare já! Não, não pode entrar. Você não pode entrar. Quanta maldade! O que foi agora? Não tem nenhum teto. Que castelo besta. Você tá com inveja. Tchau! Ela se acha muito esperta. Peraí. Acho que tive uma ideia. Posso usar esse bambolê. E essas cortinas podem ser úteis. Vai dar certo. Vou amarrar as cortinas em volta do bambolê. Assim mesmo. Agora é só girar. Ui! O que ela tá fazendo agora? Preciso dar uma olhada mais de perto. Isso é muito divertido! Opa! O quarto tá girando! Espera! Eu posso usar aquilo! Seria o telhado perfeito! Preciso pegar! Mas como? Espere! Já sei! Alexi não resiste a doces! Alexi! Ei, Alexi, amiga, best friend! Você quer isso? Te pago com M&M's! Você sabe que eu gosto! Fechado! Pode ficar! Me dá! Pode me ajudar? Claro, vamos lá! Puxe, puxe! Só mais um pouco! Quase lá! Acho que tá bom! Uau, ficou lindo! E mágico! Vou cobrir o castelo com essa era! E essa cesta de flores pode ficar aqui! Uau, nunca imaginei que pudesse ficar tão bom! É como se tivesse saído de um conto de fadas! Tô orgulhosa da gente! Ficou super legal! A mamãe nos fez um favor! Quem diria que um livro seria tão útil? Foi o que pensei. Perfeito! Qual é o próximo passo? Preciso de alguma inspiração. Posso dar uma olhada? Ei, devolva! Solta! Veja o que você fez! 3, 2, 1... Lute! Tente pegar! Isso é melhor que você tem? Você ainda não viu nada. Haha, ganhei! Nunca vou conseguir vencê-la. Me dá esse livro. Você vai rasgar ele! Não, você que vai.
Veja o que você fez! Você estraga tudo! Cale a boca! Você que estraga tudo! Vou sair daqui! Ótimo! Quanto mais longe, melhor! E vou levar isso comigo! Ai! Doeu! O que é isso? Hã? Um pente de ovos? Como isso foi parar aqui embaixo? Que estranho! Ai, acho que tem mais! Não pode ser! Como nunca percebi isso antes? E tem um ovo! É, não gosto muito! Ei, cuidado! Meu pôster! Mas posso usar os pentes! Vou empilhar todos! É como um jogo divertido! Ufa, foi cansativo! Agora vou virar todos cuidadosamente de lado. Em seguida, vou espalhar um pouco. Quero moldá-los para formar um círculo, assim. Gostei, mas ainda não terminei. Só que não sei o que fazer agora. Talvez eu possa ajudar. Tem um pedaço de espuma bem macia. Quanta gentileza! Sabia que você iria gostar. Já sei o que fazer. Podemos usar esse cobertor. Uau, agora temos um lugar para sentar! E parece confortável! Vamos experimentar! Ficou bom! Sky? Saia do meu puff! Tá bom! Depois que eu te dei a minha espuma! É tão macio! Pode ficar com essa parte do livro! E agora? Tem tantas imagens bonitas! Ok, tá na hora de trocar! Veja isso! Sim, eu já li esse. Sempre quis ser um bichinho de estimação e você é tão fofo. Que tal ser nosso cão de guarda? Quero dizer, nosso urso polar de guarda. O que é isso? É Natal! Não! Ainda tá cedo demais. Você tá ridícula. Enfim, dê uma olhada nisso aqui. Quê? Você tá prestes a se surpreender. Está um pouco empoeirado. Vou fundir a sua cuca daqui a pouco. Super legal, né? Parece bobo. Só preciso de um pouco de lã. Isso serve. Vou pegar. A Sky nem vai perceber. Vou enrolar a lã aqui. Preciso ter certeza de que está bem apertado. Isso é tão reconfortante. Ei, minha blusa! O que você está fazendo? Sabia que você iria gostar. Vou vomitar. Você vai ficar bem. Tô ficando muito tonta. Para, Lexi! Não tô me sentindo muito bem. Veja o que você fez! Agora tô com frio! Vai valer a pena! Agora preciso cortar a lã. Vou passar a tesoura ao longo da borda do dispositivo. Tô quase terminando! Agora é só abrir! Temos um pompom! É tão fofinho! Confessa, você tá surpresa! Tô mesmo! Que tal usar essa blusa velha? Passa pra cá! Adoro essa parte! Uou, o fio é comprido! Continue puxando! Vou enrolar a lã no braço. E depois de alguns cortes, temos outro pompom! Que maravilha! Vamos ver quantos temos! Uou, um monte! Uhul! Toma isso! Ei, não joga no rosto! Espere, já sei! A gente pode pendurar na entrada do castelo! Hã? Que ideia ótima! Vamos lá! Espero que dê certo! Uau! Adorei! Eu sabia! Desculpe, não pude resistir! Foi engraçado! Espere um pouco! A gente precisa tirar uma foto do castelo! Gostei da ideia! Pronta? Oh, estamos bonitinhas! Espera aí! Fiquei bonita? Você sempre fica! Mostre a capa do livro! Muito amor! Olha só essa aqui! Esse silêncio tá muito estranho. O que será que elas estão aprontando? Oi, mamãe! Tivemos um dia maravilhoso! Essas são as minhas meninas. Vou deixar vocês à vontade. Me diverti a beça! Essa foto ficou ótima! Olá! Pois não! Que aroma você sente aqui, hein? Um sanduíche? Sim, eu gostaria de um. Certo. Ou dinheiro? Sim, mais ou menos isso. Fique com isso, tá? Eu gostaria de um sanduíche, por favor. É pra já! Vai ser o melhor sanduíche do mundo! Tô fazendo o melhor possível, cara!
bacon extra também. Olha só que belezinha! Bom proveito! Uau! Parece ótimo! Obrigado! Oh? O quê? De repente você virou high-tech! Robôs gostam de sanduíches, né? Que incrível! Já tá ficando com cara de festa. E pensar que fiz tudo sozinho. Ufa, espero que a Madison goste. Não posso esquecer de embrulhar os presentes dela. E até parece coisa de profissional. Arrasei! Oh, aqui está ela. Onde coloco isso? Aqui ela não vai ver, certo? Feliz aniversário! Você está um ano mais velha. E é hora de comemorar. Uhul! Oh, não! O presente não pode ser. E o meu presente? Feche os olhos, tá? O que eu faço? Será que dá pra recuperar alguma coisa? Já sei! Posso transformar isso em algo bom. Uso cola quente na base do quadrado. Coloco um papel por cima e faço a mesma coisa novamente. Acrescento um pedaço do lado. Assim, e mais alguns pedaços no meio. Prendo um palito com um pouco de cola. E esta peça vai aqui por cima. Agora coloco o bloco de pé e junto vários iguais a este. Alguns detalhes para personalizar. Eis que chega a vez dos doces. Escolhi todos os favoritos da Madison. Ela vai adorar. Sei que é o presente perfeito. Abra os olhos. Aqui está uma doce surpresa de aniversário. Tá de brincadeira? Quero os ursinhos de goma primeiro. Legal! Vermelho é meu sabor favorito. É o melhor aniversário que já tive. Agora quero um pouco de chocolate. É enorme. Deixa eu te ajudar com esse outro. Diga quando for o bastante. Uau! É tudo meu! Docinhos para o meu amor. Ufa! Fazer chover é o que eu faço todo dia, gente! Oh, yeah! Tenho um montão de dinheiro, baby! Parece que precisamos de uma pequena limpeza. Vou te ajudar com isso, querida. Oh! Por favor, já chega, eu insisto. Chega? Ninguém me diz o que fazer. Oh, meu Deus! Agora chega, Madison! Volte aqui, eu disse! Devagar! Oh, estou velho demais pra essas bobagens. Ufa! Ah, que peninha que você tá tão velho. O que eu fiz pra merecer isso? Espere! Já sei como parar essa bagunça. Preciso de um pedaço de papelão. Coloco dois palitos no centro do quadrado. Encaixo duas molas aqui. Coloco esta peça por cima e mais essas peças ao redor. Esses olhos não são engraçados? Um pouco de cor também não é demais. Quer ver o que eu fiz? Uau. Ficou fofinho, não? Aprenda comigo. Está com fome, garotinho? Então coma! O quê? Também quero fazer. É inacreditável! Yuppie! Funcionou! Sim, é verdade. Veja quem está catando moedas. Muito mais divertido assim, né? Sim, parece que ele tá com muita fome. Isso é tão divertido. Aqui vai. Certo, turma. Quem quer me ajudar aqui? Vamos ver. O quê? Eu sou o único aqui hoje. Quem mais além de mim? Certo, você. Claro. Tenho certeza de que você está pronto para o desafio. Vou dar o meu melhor, prof. Você nunca me decepciona. Ok. Oh, isso é interessante. Mas não precisa se preocupar. Só precisa de alguns ajustes. Agora, por que não tenta outra vez? Tá bem, eu acho. Não sei o que há de tão difícil nisso. É pra traçar as letras assim, né? Vou tirar um A. Aqui é um 4. E depois mais um. Parece que acabei. Ups, um pequeno erro aqui. Tará! Oh, meu Deus! O
odeio fazer isso, mas... Acho que isso deve me ajudar. Pra você, prof. Bem... Vamos tentar mais uma vez. Vamos ver. Acho que encontrei uma solução para o problema. Não preciso disso. Vai servir, sim. Vamos começar com um grande retângulo. Desenhe os números de um lado. Já voltei. Use isso. Não preciso. Desculpa, esqueci um detalhe. Primeiro salpico um pouco de brilho. Veja como ganhou destaque. E agora temos números bonitos, não? Uau! Gostei desse brilho! Então vamos tentar mais uma vez, certo? Você sabe o que fazer. Se liga na magia! Suave como uma... Você não concorda? Agora vamos tirar o stencil e veja que beleza! Esses números são irados. Sabe o que isso significa? Nota máxima. É isso aí, eu mereço. Cara, com certeza tô com muita fome. Bem, agora voltando ao trabalho. Acho que eu devia lavar a louça. Qual é? Não procrastine. Querida! Você está aí? Tô! É a sua vez de lavar a louça. Não acho. Acabei de fazer as minhas tarefas, viu? É a sua vez, papai. Vou pensar um pouco. Na verdade, essa caixa de papelão vai salvar o meu dia. Tive uma ideia muito boa. Depois de recortar o papelão assim, use cola quente ao longo da borda aqui para prender essas peças. Depois de fazer toda a volta, use um pregador aqui embaixo. Distribua essas marcações ao redor. E é assim que se faz, pessoal. O que acha de jogar pinball? Legal! Quem perder, lava a louça. Tô dentro! Por que você não começa, Madison? Já! Faça curva. Quase lá. 20 pontos. Yuhu! Ok, vou tentar assim. Não! Parece que a louça é toda sua, papai. Mais sorte da próxima vez. Como vai indo, pai? Tem espaço pra mais um? Obrigada! Pinball, o que eu estava pensando? Hora de tirar uma soneca. Aqui está ótimo. Todos prontos pro meu solo? Vou fazer seus ouvidos sangrarem! Madison, é tarde demais pra rock and roll. Olha o que eu aprendi. Por favor, preciso dormir um pouco. Tá bem. Talvez se eu colocar baixinho. Vai ser uma longa noite. Uhul! Essa vai pra todos os meus fãs. Sim! Uhul! Já chega! É a caixa da guitarra da Madison? É a resposta para as minhas preces. A esperança é a última que morre. Conheça a minha guitarra de papelão. Está vendo isso? Agora está pela metade. Cole cada uma delas aqui e use um furador como este. Em seguida, passe algumas cordas por aqui. Entrem aí! Prenda as pontas com fita adesiva. Agora, use um pouco de cola quente na parte de trás. E está pronta! Até parece de verdade, né? Cruze os dedos. Vamos trocar isso por isso. Foi mais fácil do que eu pensei que seria. Que alívio! Boa noite, minha pequena estrela do rock! Wee-oo! Wee-ee-ee!